Salve Superman, salve César, salve Emerson. tropinha em busca da sem Vitória hoje mano salve Superman salve Emerson salve César salve Luiz Luiz Miranda Um salve aí Luiz Miranda para Campo de Jordão mano, tamo junto salve Gustavo Salve, Thiago! Tá bom, galera, seja todos bem-vindos aí. Tamo junto. Deixa o like, bebê. Salve Roger! Galera, deixa aquele likezão insano, tropa Gustavo. Salve, Abraão. Salve, Thiago. Ó, a primeira já foi, hein, tropa. Vou pegar. É pra mim pegar 100 vitórias. Uma já foi. Eu vou contando pelas caixas, tá tropa? Bora, maestro, é nóis, César. Salve, Johnny Mendonça. Vamos lá, galera. Eu tenho que pegar 100 vitórias hoje, mano. Amanhã, será que você vai conseguir? Não sei, mano. Vamos ver. Deixa o likezão insano aí, minha tropa. Tamo junto. Galera, comenta aí, tropa. A qualidade da live tá boa pra vocês, família? Salve, Bruno. Vamos lá, Bruno. Já foi duas vitórias, hein, tropa? Rodrigo de Souza, salve, Rodrigo. Eu vou abrir as caixas de quatro em quatro, tropa. Sim, então vamos lá, tropa. Colocar esse telefone não perturba aqui, mano. Pra ninguém ligar pro maestro. Vamos lá. Emerson, dia. Tamo junto, Emerson. Vamos lá, mano. Já estamos com duas vitórias aqui, Emerson. Meio complicado aqui, hein, tropa. Nossa senhora, o pai é foda, hein, tropa? Joga demais, hein, tropa. Meu Deus do céu, mano. Olha lá, galerinha. Deixa o likezão insano, tropa. Vamos lá, tropa. O pai é foda, hein? Salve Moba Gameplay. Como é que você tá, Moba? É bom que não pega hack. Três caixas já foi, tropa. Vamos lá. Essa conta aqui é do Hermes aí, tropa. Bom, já foi três vitórias pro saco, viu, Hermes? Eu vou tentar colocar mais de 100, mano. Deixa eu ver como é que vai ficar a sequência. Já estamos três, né, mano? Tomara que eu não mate essa preta. Vamos ver o que o maestro vai inventar aqui, tropa. O jogo está ruim. Bota ruim nisso, moço. Bom, aqui eu vou jogar pra bater na verdinha, ó. E cai a nossa, mano. O pai é chato hein, galera. O pai joga demais, mano. Ó, o cara ficou surpreso ali, mano. Boa noite, Bonés. Boa noite, Clara. Tudo bem? Aqui eu não acho que eu não vou conseguir mexer, mano. Nossa, se eu fechar esse jogo eu sou incrível, mano. Que eu vou te falar uma coisa, hein? Nossa, eu não acredito que eu vou fechar essa parada ainda, mano. Isso é porque o é um jogo só o feio, Bruno. Minha nossa senhora, como que eu tô jogando esse oito ball, mano? Galera, eu sou o melhor jogador, galera, porque não pode, eu sou o melhor do mundo, mano. É doido, galera, como é que fecha um jogo desse, mano? Você tá doido, tropa. O que, que o Bruno falou? Ó, ah, Bruno, já tô com quatro caixas, Bruno. Não é pra abrir agora, mano? É pra abrir agora, Ele falou que é pra ir abrir nas caixas, mano. Olha, ó. Pra abrir de três em três, Bruno? Já vamos abrir, tropa. Tô bem, cara. Graças a Deus. Ah, não tô entendendo que o Bruno tá falando chat, deixa. Por que, que você não falou no chat lá, pô? Não, ele falou que pode gastar nota, mano. Ele falou que pode gastar nota, é pra abrir mesmo. Eu sei, uma é pra deixar indo com o tempo, é pra deixar uma, né, tropa? É pra abrir três, Bruno? É pra deixar uma só aqui? Confirma comigo. Vai, Bruno, ligeiro que tem que ser ligeiro. É para deixar uma caixinha aqui, mano? Não, o homem mandou abrir, mano. O homem mandou abrir. O Bruno quer botar a regra, esse fela da puta, mano. Não tá vendo que o homem quer que abra as caixas, velho? O homem quer que abre, Não tem que deixar nada. Vou deixar teu cu. Fala da puta. Boca de cobra. Já foi quatro seguidas, mano. Posso ficar, não posso ficar perdendo tempo, não, fala da puta. Esse fala da puta não gosta de deixar. O cara tem 60 mil nota. Eu vou ficar de deixar para. Vai tomar no. <laughs> Meu Deus. O Bruno é doido. O cara tem 60 mil nota. Ele quer que deixe uma caixa. Vou deixar a mão na tua cara, fala da puta. Não, ele falou que quer gastar nota, mano. Ele falou que é, pode abrir, mano. Pode abrir as caixas, mano. Depois ele compra mais, depois compra mais. Tomar no cu ficar guardando nota. Ele tem 60 mil nota, mano. Aí deixa uma pro relógio abrir abrir teu cu. Eu vou abrir tudo de quatro em quatro, mano. Ah, tá. Eu vou deixar o tempo comer. Eu já sei o que, é que ele quer, galera. Quando eu fazer uma caixinha aqui, ele quer que eu vá lá e deixe o tempo correr até chegar nas quatro. Eu já sei o que é, mano. Eu já sei, viu, Bruno? Fala da puta. Eu já sei. Salve. Me coma. Que porra é essa, velho? Me coma. Me coma na cama. <laughs> Aí, eu perdi essa, mano. Que porra é essa, pai? De micoma na cama. Que porra de nome é esse, velho? Fela da puta. Rabo fedido. cu de lagartixa. Que porra é isso, mano? Micoma, ó. É doido, mano. Tem cada tipo de nome esses caras têm no, no canal que eu nunca vi, mano. Micoma, velho. Nunca vi isso, mano. É doido, opa. Acho que nós não perdeu, não, hein, tropa. Vamos ver. É, nome diferenciado, só ele tem, mano. Me coma na cama o nome do cara. Esses caras é tudo doido, é, Anderson. Bota doido nisso, mano. O Bruno é doido também. Todo mundo aqui falta um parafuso, menos eu, mano. Todo mundo aqui falta um parafuso, menos o maestro, mano. Mesmo... Menos o maestro. Menos o maestro, tropa. Todo mundo aqui falta um parafuso. O Bruno falta uns dois. O Bruno é. Né? Faltam uns dois parafusos para ele, mano. Mm-hmm. <laughs> Galera, deixa o likezão, tá tropa? Vou indo pra sequência de 5 aqui sem perder, tropa. Eu mereço o like de vocês, mano. E é tudo aqui, tá tropa? Só vou jogar nessa de 100k, vou tentar pegar 100 vitória porque lá na outra é cheio de hack, mano. Vamos abrir todas as caixas aí pro Emerson, tá ligado, tropa? Mandaram um pix pra nós, já vou olhar aí, tropa. Obrigado pelo pix que mandou, mas já vou olhar, tropa. Ele quer que faz isso aqui, tropa, ó. Ó, ele quer que faz isso aqui, ó. Você vai aqui, ó. Ó, e deixa o reloginho andando, tá ligado? Mas não vai adiantar nada, velho. Deixa eu ver quem mandou o Pix pra nós aqui, mano. Com certeza foi o Paulo Vinícius, mano. É. Enviou um Pix pra nós. Salve, salve, Paulo Vinícius. Obrigado pelos 30 centavos. Deus te abençoe. Vou tentar fazer uma sequência de 100 sem perder nenhuma. Será que eu consigo, mano? Toma o 100, maestro. Vai de branca, fala da puta. Aí, o 100, o que, que eu ganhei? Já uma branca logo do começo. Já vim uma branca, perdi a sequência de 5 em seguida. Vai marcando, viu, Bruno? Quantas partidas já foi? Falta só 90, falta só 95, mano. Foda, hein, galera. Aí de branca, numa situação dessa, é de caiu o cu do. É estourar e de branca, né, mano? É foda. A gente, tem hora que a gente perde o jogo por causa das brancas, mano. A branca é terrível, tropa, branca. Lamentável, mano. Se não tivesse dado branca, nós já ia fechar essa porra aqui, mano. Salve Matheus Francisco, seja bem-vindo. Vai de branca aqui, vai, vai doidão. Vai de branca aqui, mano. César, salve César. Ixi, mano, será que passa lá essa laranjada? Ixi. Aí ele vai jogar para bater na outra. E cair lá. Isso, doidão. Não perdi a sequência, não, tropa. Estamos em casa, estamos em casa, família. Não perdemos não, mano. Sequência do Maestro que não vai ser perdida, não, mano. E aí, Marcelo, como é que você tá, Marcelo? Você tá bom? Marcelo BR, mano. Salve, Leonardo. Leandro. Amanda, minha vida te ama a vida. Oh, meu amor, também te amo, amor. Amor, eu quero tomar um suco de abacaxi hoje, amor. Abacaxi com mel, tá, amor? Amanda, princesinha, meu amor, chegou na live, tropa. Minha vida, minha sensação. Minha sensação que eu amo tanto. Vamos lá, tropinha. Eita, tá difícil o pai perder, hein, tropa? Pô, pagando é o que mais tem, mano. Tô indo pra sete vitórias, hein, tropa? Sem perder, mano. Vou tentar fazer quatro horas de live. Eu vou apanhar. Eu vou tentar fazer duze... mais de 100 vitórias aqui, mano. Seis vitórias seguidas já foi. Val, meu amor lindo, mano. Sim, sim, Marcelo. Com certeza, mano. Eu vou casar com essa danada aí, mano. Suco o quê, amor? Deixa eu ver o que a minha vida falou aí. Amor, tem suco de. De melancia, melancia é gostoso, sugo de melancia, afrodisíaco, né? Isso aí, meu amor, gostoso, viu? Vamos lá, tropinha. Boa noite, Vanderlei, como é que você tá, Vanderlei? Você tá bom, mano? Vanderlei Carvalho, o mito. Seja bem-vindo, bem, essa aqui nós perdeu, hein, tropa? Não mexe aí não, não mexe aí não, isso. Cai, bolinha. Nossa, será que esse cara tá de hack, mano? Como é que ele conseguiu colocar essa bola aí, mano? Aí, ó. Jogou certinho, mano. Aqui sem caldo show, tropa. Aqui é show, mano. Show do maestro. Tchá, tchá, tchá. Let it run. Please, manos, please, manos. que it Vamos lá, Trapinha. Para aí, bolinha. Certinho. Um pouquinho para lá para o Maestro. O rei do posicionamento. O rei da, da estratégia, mano. Como é que chama esse garoto? Maestro. O melhor jogador da Austrália, tropa. A Mini Creepy quis até comprar meu passe de a Mini Creepy. Eu fui considerado o melhor jogador da Austrália, tropa. Da Austrália, mano. Atualmente eu sou o melhor, mano. Vamos lá, galerinha. Gosto de deixar na reta assim. Galera, a qualidade da live tá boa pra vocês, mano. Comenta aí, tropa. Valeu, amor. Você também é incrível, amor. Te amo. Vambora. Galera, a qualidade da live tá boa pra vocês, tropa. Comenta, tropa. Comenta que hoje vai ser 4 horas de insana comigo, hein, mano? Não perco, tropa. Não sei o que, é que é perder no bom, mano. Eu sou o melhor, mano. Eu sou o melhor. Ó, já foi mais três caixas, mano. Tá, Bruno? Eu vou deixar uma sozinha, Bruno. Fica tranquilo. Ai, eu coloquei na né, de 5M, mano. Aí, cliquei errado, mano. E agora, Hermerson? Dá nada não, né, Hermes? Só ganhar, né, mano? É de tabela essa aqui, galera. Eu coloquei na mesa. Peguei na mesa do hack, mano. Ai, foi mal, Hermes. Desculpa, Hermerson. Ai, galera, peguei na mesa dos hack, mano. De tabela. Ó. O cara tá com sequência de 7, eu tô com sequência de 6. 7 também, ó. Ai, tropa. Não era pra ter clicado aqui, mano. Aqui é a mesa dos linhosos. Aí vamos lá, vamos lá, família. Tem que ganhar essa, mano. Posso perder, não. Não vou perder minha sequência, não, mano. Não vou perder, minha tropa. Não vou perder minha sequência, mano. É aí que eu já vou, mano. Não dá nada, né? Mas eu vou ganhar, Hermes. Do mesmo jeito, mano. Era pra eu ter clicado na de 100k, mano. Cliquei errado. Salve peste. Salve Kelvin. Peste teu cu, Kelvin. Fela da puta. Boca de cobra. Cu de, de, de anu. Galera, o Bruno postando pix pra vocês. Galera, quem quiser ajudar o canal, tá, galera? Fica à vontade. Ó, o Luiz Ferreira te enviou 3 reais, mano. Corinthians, bicampeão mundial. Luiz Carlos Ferreira. Aí sim, Luiz. É isso aí, mano. É isso aí. Corinthians, bicampeão mundial, mano. Concordo contigo, hein, mano. É isso mesmo, mano. Se eu perdi aqui é porque eu cliquei na mesa errada. Salve, Abraão. Como é que você tá, Abraão? Você tá bom, mano. Maria Luísa, salve Maria. Perdi essa porra. Perdi minha sequência porque eu cliquei na mesa errada, mano. É foda, viu, tropa? Você clicar em mesa errada, você só ganha isso aí, mano. Não era pra ter clicado na mesa errada, né, tropa? Opa, ele não sabe jogar, não, mano. <laughs> ele não sabe usar efeito, não, mano. Só se você tiver de hack, meu padrinho, matar essa bola aí, mano. Ixi, mano. Ele não sabe usar efeito, não, tropa. Eu pensava que ele ia saber usar o efeito, mas ele não sabe usar, não, tropa. Ah, Bruno, não faz isso comigo, não, Bruno. Ah, galera, o que, que eu fiz? Eu não inclinei o telefone para jogar, mano. Mereço perder tropa, mereço. Ô oh, Gustavo, tá aqui essa mensagem desse tamanho, Gustavo. Cu, cu de lagatixa. Ai, mano, eu não inclinei o telefone para jogar, tropa, nesse apuro, doido para pegar sem vitória, mano. Ei, maestro, fela da puta, presta atenção, viado. É culpa do Emerson, é isso, mano. Ainda bem que ele é ruim, nem tabela ele acerta, coitado. Não. Para, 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 para. culpa do Bruno tropa. isso é culpa do Bruno mano, não é culpa do menino, não é culpa do Bruno mano. Salve Amanda, tamo junto amor. Salve Vinícius. Tem que levar esse bolão pra lá agora, trova. Tirando aqui um pouquinho. Ah, mano, tá de brincadeira comigo. Com a bola na descaída, não caiu, velho. Ah, velho. Não tô acreditando nisso, não, mano. Como assim, mano? Eu joguei devagar esse Satanás, mano. Ah, mano, perdi a sequência. Não tem jeito, não, tropa. Que cagada que o Bruno fez, mano. Nossa, mano, ele vai ter que fazer dupla aí. Você vai bater no bolão, mano. Oxi, mano. Oxi. Ele vai de dupla, caralho, vai bater no bolão isso aí, caralho, galera, como é que essa bola... Olha só, mano, vai tomar no cu, que desgraça que eu fiz, mano. Não era para mim ter perdido não, velho, joguei pra cair na descaída, mano. Mesa do satanás, mano. Puta, bicho, como é que essa bola não foi, mano? Que força do caralho, mano. Quadra, sei lá, o cara fez uma cagada ali, meteu a pancada, mano. Tá bom, perdi a sequência, mas vamos lá. Vamos continuar, mano. Desgraça. Cagada mesmo, Bruno. Vamos lá, vamos lá. Vou ter que batalhar pra conseguir outra sequência. Vamos lá, tropa. Pô, mano, bati devagarzinho. A bola veio aqui, ó. Batendo na borda para cair. Pois a bola não cai, velho. Jogo ladrão, velho. Se fosse pro, pro gringo, caía. Uf. Ah, oh, coçação de bola, mano. Coça meu, meu, meu saco, fela da puta. Meu Deus, mano. Uma coçação de bola, bicho. Deus me livre. Vai coçar bola, senão é no inferno. <laughs> Essa mesa é dura pra tabela, não é que nem a mesa de Berlim, mano. Quando você usa a porra da, das bordas, a bola vai, mano. É uma mesa mesa dura, sabe, galera? Muito dura. Bom dia, Gervson Felipe. Ontem eu fiquei quatro horas pra pegar o anel do guri, mas eu peguei muito hack, né, mano? Mas ontem a gente pegou um hack atrás do outro também, né, tropa? Ontem foi terrível, mano. Os caras tudo doido para pegar esse anel, mano. Aí, doidão, vai de branco aí, doidão. É isso aí, doidão. Ó, já saiu porque viu que a merda tá Sempre eu vou deixar uma caixinha ali, viu, Tropa? Eu vou deixar uma caixinha ali, mano. O Bruno quer que deixe uma ali. Depois o Hermes upa esse stack e vai upando. Será que, que ele vai fazer depois, Tropa? Galera, mandaram mais um pix pra nós o esse aqui é o Renzo, mano. Salve, maestro. Boa live, amigo. Renzo Gabriel de Souza. Valeu, Renzo. Tamo junto, mano. Deus te abençoe. Valeu, Renzo. Obrigado pelo, pelo Pix. Deus te abençoe. É, Bruno. Eu vou deixar assim, Bruno. Just a bitch. para aí bolinha não vai me complicar para aí filha Galera, tá com sede? Bebeu água? Olha, água, água, água mineral. Salve Antônio Santos, como é que você tá, Antônio? Você tá bom, mano? Já era aqui, meu pastor. Aqui é o maestro que tá jogando, mano, respeita. Pode sair, Eduardo. É brasileiro, tropa? Deixa eu ver se é brasileiro, mano. E, mano, não deu pra você, não, padrinho. Arraste, mano. Arraste couro. Tome couro. Tome couro. Olha galera. Quem deixou o likezão digita um, tropa. Arthur, salve Arthur Vinícius. O Arthur tá, tá sumido, Arthur. Antônio Santos, salve Antônio. Eita, mano, a continha dele também é duro pra pegar a saída do Hermes, hein, mano? Brasileiro quando é brasileiro, galera. Parece que não pega a saída, né, velho? Ei lá, que porra é essa, velho? Eu acho estranho, galera. Por que, que não pega a saída, né, mano? Sendo que aqui ele tá com sequência ali, ó, de três, mano e eu tô com consequência de duas a saída no caso tinha que ser pro maestro né mano salve Jonas Almeida como é que você tá Jonas vamos ver se esse bosta vai fechar mano embora Vinícius joga logo mano salve Gabriel salve Antônio Santos o cara demora cinco dias para matar uma bola velho Isso porque é brasileiro, imagina se não fosse, né, mano? Salve, DJ Dentão, como é que você tá, DJ? Ele vai ter que fazer tabela nessa bolinha, hein, mano? Pelo jeito que eu tô vendo aí. É, ele vai ter que finalizar essa bolinha de tabela, tropa. Se não for, vamos ver. Salve, Gabriel. Como é que você tá? Luiz Ferreira. Tamo junto. Ixi, mano. O cara quer inventar moda. Era só fazer e fazer a tabelinha no meio, mano. Ai pra lá, seu besta. Vai pra lá, cu de cobra. Cu de cobra, o que você que quer? Deixa eu ver se eu consigo mexer aquela bolinha lá, tropa. Vai pra lá, rapaz. Você não sabe nem fazer tabela. O que você quer com ficha? O que você quer com ficha? Me dá essa ficha aqui. Você não sabe jogar? O que você quer com ficha? Não sei o que ele quer com ficha, mano. Não sabe jogar? Tchau baby. Tchau baby. Vinícius Gabriel, salve Vinícius. Lá ele, Bruno. Lá ele, Bruno. Ô, Bruno, você tá contando as vitórias, Bruno? Vai contando as vitórias, viu, Bruno? Cai o R7, vai contando as vitórias, Bruno, tá? Mas precisa que você conte as vitórias, mano. Vai contando, é 100 vitórias, mano. O cara quer jogar de novo, mano, da Índia. Hum. Peraí aí que eu vou te dar o jogar de novo. Peraí. aí. Vou sair com aqui já mexendo no meu joguinho, né, mano? Uhul! É nós, Amanda. Tamo junto, amor. Porra, mano. Não consegui mexer nessa bola aí. Caralho, isso aí foi impressionante, mano. Calma aí, gringo. O que você que quer que nós é jogar de novo, gringo? Eu vou passar a vez pra ele aqui, tropa, Que essa bola aqui. Ó, vou passar a vez pra ele, mano. Vou passar fechando aqui que eu vou acender meu chito, tropa. Ai, mano. Eu vou passar a vez pra ele aqui, tropa. Deixa ele jogar que eu vou acender meu chito. <coughs> vou acender o chito, tropa. Falei que passar a vez pra ele ali que eu fiquei trancado. Bruno, vai contando as vitórias, viu Bruno Conta as vitórias, viu bebê Mas precisa de 100 vitórias, mano Acho que já foi umas nove Umas dez, já foi pro pau, mano Oxi, como é que esse cara mata essa bola aí, mano é doido, gringo. Vai dormir, gringo. Perdeu, gringo. Pode sair, mano. Aí, sai ligeiro, que assim nós vamos pegar 100 vitórias ligeirão aqui pro Hermes. Evita de sufoco. Bora abrir caixa. Bora abrir caixa, tropa. Era para mim estar tá com sequência de 15 já, eu acho, hein, mano. 15 é por aí, mano. 12, mais ou menos. Se eu não tivesse... Clicado na mesa errada, velho. Já tinha sido ido pro pau. Hum. Mas eu vou voltar com a sequência aí, Bruno. Sem caixa é fácil, mano. Sem vitória é fácil demais, mano. O Emerson pediu sem vitória. Boa noite, Piton. Boa noite. Eu já tô com sequência de novo. Ó. De quatro. Ó. Foi uma de 7, uma de quatro. Já são 12. Fora as outras aqui que eu não contei, né, mano? Vamos lá, vai ser fácil demais, mano. Passar de 100, tropa. Claro, se eu pegar, sair. Vai de branca, vai de branca, boa. Bom, aqui o jogo é o seguinte, tropa. Aqui o jogo aqui tá pra liso, né, mano? Vamos pegar a bola lisa aqui, ó. Fazer o sarapaté, mano. Jogar um pouquinho de efeito aqui, seguindo na conceição. O melhor jogador da Espanha tá jogando, viu, tropa? O melhor. Vocês sabem quem é o melhor jogador da Espanha? É o maestro, mano. Melhor jogador da Espanha, mano. O espanhol tá jogando o espanhol, tropa. Salve, Caio, Caio R7, mano. Como é que você tá, Caio? Você tá bom, mano? O Bruno que é o melhor jogador do mundo. O Bruno fala, tropa. Só se for do Toba dele. Esfela da puta. Efeitinho argolando agora. Oh, meu Deus. Olha que coisa linda, Maestra é foda tropa. o melhor jogador do mundo mano. O toque para mirar, tá mirando lá na puta que pariu, sem que eu nem mexi lá. Relaxa, tropa. Aqui é o melhor jogador do mundo, mano. Respeita, a tropa. É nós amor. Tamo junto. Vambora, tem que fazer outra sequência, tropa. Luiz Ferreira Machado, salve! Rola, bucha! Esse Luiz Machado ele é doido, mano. Porra, mas não pega saída, não, velho. A conta do Emerson. O que que tá acontecendo, velho? Peguei um brasileiro. Ó, fui pra sequência de 5, foi uma de 7, uma de 5. Galera, mas não pega a saída, velho, essa conta. Vamos lá. Falta 100 vitórias. Que 100 vitórias, mano. Eu já peguei. Tô louco, já. Duas sequências de 7. Tô indo pra sequência de 7. 7, 7, 14. Para com isso, tropa. Vamos lá, tropinha. Caralho, velho. Só não pega. Kreber Bill oficial, salve, meu gordinho gostoso. Como é que você tá, Kreber, Kreber Bill? Galera, quem não é inscrito no canal do Kreber Bill Tropa, se inscreve, mano O canal do Kreber Bill tá na descrição, família Ixi, galera, acho que é hack, hein, mano Salve, Valder YouTube Salve, ah, mano, perdi a sequência olha, olha o jogo, como é que ficou bom pra ele, mano Sequência a 5 reais, só isso, Luiz? sequência de 19 cinco reais mano tomar no culo Luiz você ficou pobre cinco reais uma sequência de 19 eu vou fazer sequência de de passar de sair mano claro né se os caras deixaram jogar né, mano eu não peguei saída mano tinha que ter pegado saída mano mas não dá saída fazer o quê quando pega Brasil você não pega saída Eu tô achando meio esquisito isso aqui. O cara não tem perfil, ó. Cadê o Iranil do Santo? Não sei, mano. eu Tô achando esquisito aqui, tropa. Porque não pega saída, né, mano. Jefferson Felipe. Salve, Renan. Como é que você tá, Renan? Você tá bom, mano. Ah, nós é, perdeu esse jogo aqui, tropa. Salve, Bob. Você tá bom, Bob Esponja? Esse jogo aqui nós perdeu, família. Só, só se o cara fazer uma cagada aí, mano. É nós, Bob Esponja. Bob Esponja, o melhor do mundo, mano. Tamo junto, Bob. Ele vai mandar essa bola aqui agora, mano. Fela da puta, bicho. O jeito que esses caras jogam, velho. Tomara que a 4 chega primeiro que a bolinha lá, mano. Vai não, não vai não. Vai matar, vai matar, tropa. Olha que jogada mais horrível, mano. Olha, nem pai de branco uma desgraça dessa, bicho. Joga tudo de errado o cara. Não tem um posicionamento de puxar um bolão pra matar a bola certinha, velho vez em quando a gente vai. Pra... Perdi outra sequência, tropa. Mas é assim, não pega a saída, velho. É foda. O jeito que esses caras joga meu irmão. Você tá doido. Joga que nem o cu deles. Vou usar um pouquinho de efeito agora, que tá dando muita branca, mano, na saída horizontal. É, essa aqui já. Essa partida já, já foi, tá, tropa? Isso aqui já era. Salve, Iranildo. Você tá bom, mano? Esse aqui já perdeu, tropa, ó. Esse aqui já era, mano. Esse aqui lamentável, mas já perdeu. Esse aqui vai vai ser a partida mais rápida. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui, pois não posso fazer cagada, velho. Beleza, eu vou jogar esse bolão lá embaixo, mano. Nossa, que bolão embaixo, hein, maestro? Puta que pariu. Bom, agora, como eu sou um cara esperto, mano. Eu, sou, eu sei jogar. Eu não sou burro. eu sou um cara esperto, tropa. Eu pego ali, ó. Como eu sou, ó. Já sai porque o cara é profissional, mano. Eu já sou um cara profissional. Não adianta. Não adianta que eu sou um cara profissional, tropa. Eu santo que eu vou deixar o bolão, mano. Não adianta. Não adianta. Se ele deixar eu jogar, não vai clicar. É nóis, Amanda. Te amo, amor. Beijão gostoso na boca, tá? Olha. Vamos lá. Bugou tudo. Oxi, mano. Foi eu que peguei a saída? Foi. Foi eu que peguei. Tá certo, tá certo. Ô, Bruno, vai marcando as vitórias no caderno aí, Bruno. Fela da puta, boca de cobra, cu de anu. Tem que ser 100 vitórias, mano. Marca essa porra aí. Galera, o Bruno tá postando aí para vocês, galera, tá? O link do Pix, tropa. Quem quiser ajudar o canal, fica à vontade, tá, tropa? Não é obrigado, tá, tropa? Esse cara aqui, não sei se ele vai fechar, não. Que ele pegou as bolinhas erradas, velho. Cu de frecha? Salve, Jar Felipe. Salve, cu de frecha. Como é que você tá, mano? Não, ele pegou as bolinhas. Ixi, mano. Mas se ele bater forte aí, não cai, mano. Não sei não se essa bola vai cair, mano. Olha aí, ó. Deixa pra quem sabe agora, né, tropa? Não sabe jogar, deixa pra quem sabe, mano. Deixa pra quem sabe, mano. Eu tô um cu hoje, hein, bicho? Pra marcar a tabela, hein, mano. Hoje eu tô o cu. É porque eu tô fumando também, né, tropa? Dá um desconto aí, mano. Dá um desconto aí que eu tô fumando, viu, tropa? Deixa eu acabar de fumar aqui, a bosta vai taiar, mano. Pera aí, tropa. Que eu tô fumando. Deixa eu acabar de fumar aqui que a merda taia. Deixa eu acabar de fumar aqui, meus delícias. Aí a merda vai começar a taiar, mano. Deixa eu acabar de fumar aqui que a merda vai taiar, mano. Se perder essa aqui não dá nada, não, viu, tropa? Quando eu acendo o cigarro é assim mesmo, mano. Acontece essas coisas aí. Nossa, como que ele joga errado, meu Deus! Como que joga errado assim, West? Perdeu, West. Mesmo se acertar você não ganha, mano. Ai, vai prender eu, mano. Vai prender, vai prender. Meu Deus, meu Deus. Ó, ó, o melhor do mundo. Ah, mano, como assim, velho? Nossa, como assim, mano? E aí, Gustavo, como é que é assim o melhor do mundo não acertou essa bola, velho? Ah, gringo. Vai jogar vai, vai jogar bolita, vai. <laughs> Como assim, tropa? Que essa bola não caiu o melhor do mundo, velho? Ó, gringo. Presta atenção, gringo. Eu vou ensinar só uma vez, gringo. Posicionamento de bolão do maestro, mano. Ó. Mesmo se der branco, eu vou tentar puxar essa bolinha lá, mano. Ó. Ó, gringo, ó. ó, vai prestando atenção. Sai, sai daí, ó. Onde que eu posicionei essa bola, tropa? O melhor jogador do mundo. Olha. Olha o que, que esse cara faz no oito ball, mano. Ó. Ó, olha o que, que esse homem faz no 8 ball, mano. É impressionante ser o melhor jogador do mundo, tropa, ó. Quem não queria ser o melhor jogador do mundo? Vocês queria ser, tropa? Olha só. Olha só Luiz Ferreira Machado vai o posicionamento do pai, mano. É tudo on, tropa. Que não tem boca para jacaré não, minha tropa. Ai ai. Vamos lá. E O cara vai ainda aqui da partida, mano. Esse fela da puta. Pra que fazer isso pra me atrasar, mano? Corno. <laughs> Amanda gosta, né, Amanda? Tamo junto, amor. Mortandela, ó, o oh, mortandela apareceu também. Onde você tava, mortandela? Tava sumido, mano. Será que tá na hora de abrir caixa, mano? Tá na hora, tá na hora, tá na hora de abrir caixa, tropa. Vamos lá, mano. Vamos lá, vou upar tudo esse stack hoje aqui, mano. Hoje vai ser sequência em cima de sequência, hein, tropa? Ah, vai tomar uma, Bob? Que é isso, Bob? Vai me abandonar? Pega a porra da, da bebida aí e fica na live, porra. Quem tem fio de cabelo no top é macaco, ô, ô Bob. O Bob Esponja. Se não gosta de, de tomar uma, mano. Você tem de tomar uma, não, velho. Com frio desse, você vai tomar um café, miserável. Vai lá, vai lá, depois você volta, tamo junto. Se não gosta de tomar uma. Bora, Luiz. Saco, muxo. Luiz Ferreira Machado, bola musha Da branca não, demônio. Nossa, velho, por que que tá dando tanta branca assim, velho? Depois que atualizou esse jogo, ficou um satanás, mano. Qualquer tipo de saída que você dá é branca, mano. Pro Brasil, né? Perdi essa desgraça, mano. Eu queria saber o porquê que dá tanta branca assim, velho. Nunca vi pra dar branca que nem esse oito bolpô, mano. Nunca. Nem na mesa de sinuca original quando você joga, você não dá tanta branca assim, velho. Nem nas mesas, tropa, quando você joga. Quando você é um profissional, você vai jogar, você não dá tanta branca assim que nem você dá nesse oito ball mano. Qualquer tipo de saída que você vai inventar é branca. É nós, meu amor. Tamo junto, eu também te amo. Mas o jogo aqui tá dando a branca do demônio. Eu não sei porque que dá tanta branca na saída, velho. Eu queria saber, mano. Pintoles. Agora não vai perder por causa da branca, né? Vai fazer o quê? A porra da branca é incrível, mano. É Nós, e Ednei. Tamo junto, mano. Ô oh, filho, o que você que tá fazendo? O que você tá fazendo aí que você tá indo de branca? Não tô te entendendo. Ê, boot miserável. O que você que tá fazendo que você tá indo de branca? Ô oh, meu Deus, doido para ganhar 100k, mas não consegue. <laughs> Oh meu Deus, e doido para ganhar 100k, mas não consegue, meu Deus. Oh Deuses, Deuses, ajuda esse menino. Doido para ganhar 100k e não consegue, mano. Oh meu Deus. Doido para ganhar 100k, mano, e não consegue. Oh meu Deus do céu. Aí você toma no toba, gringo. Oh meu Deus, oh Deus, ajuda eles. Olha o posicionamento do pai. Meu. Uma tabelinha, tropa. Vocês querem na tabela, mano? Quem quer na tabela, digita um, mano. Vocês querem uma tabelinha para ficar bonito, mano? Certeza que vocês vão pedir tabela para o maestro, então o maestro vai executar um boot. Toma, na tabela é melhor. Vamos lá, tropa. Vamos lá, nós não pode parar, tropa, nós não pode parar. Amanda, tamo junto, amor. Fiz pra você essa tabela, amor. Deixa eu ver aqui, galera. Nós é perdeu alguma, perdemos, né? Já tô com sequência de três. Nossa, mano. Mas tá dando muita branca. Eu vou sair aqui, o Estilo Ronaldinho, que né? Cadê o Bruno, tropa? O Bruno tá aí, mano? Galera, confirma para mim se o Bruno... Ah, tá aí. Ô, Bruno, posta o, o pix pra galera, Bruno. aí galera o Bruno tá postando para vocês aí tropinha quem quiser ajudar o canal tá Agora eu tenho que jogar a bolinha 6, tropa. Tirando a bolinha 11, ó. Mas não pra me dar pacal, né, velho? Ah, galera, que coisa chata, mano. Tomei no tobo agora, hein, mano. Tentar fazer essa tabela aqui, ó. Caramba, tropa. Que mentira, mano. Ah, maestro ficou de pacal, tropa. Essas coisas acontecem também, né, mano? Fazer o quê? Maestro ficou de pacal, né, tropa? Vai fazer o quê, mano? Nada, né? <laughs> Salve, Daniel de Oliveira. Salve, Johnny. Daniel de Oliveira torce pro Flux, mano. Frux na veia. Salve Johnny Mendonça. Olha a jogada do cara tropa. Salve punhetão FF! Como é que você tá, punhetão? Você tá bom, mano? Nossa, que é propaganda, mano. Vá tomar no cu, minicreepe. Maestro rola murcha. Que isso, Luiz? Nossa, a ideia era minha, hein, tropa. Uhum, uhum, uhum. Olá galerinha. Quem quiser ajudar o canal, tá galera? Fica à vontade, hein, tropinha? Vambora. Bom, o rapaz foi de branco aqui. Deixa eu ver qual é o melhor positivo aqui pra nós estar executando, mano.

Não passava tropa, eu fiz a jogada perfeita para fechar, mas não passava, mano? Salve Arthur. Salve, Eric Coito Balpou, canal oficial. Seja bem-vindo, Eric. Ei, gringo, você tava contando vitória no pé do rabo dos outros gringo. Aí, ó. Obrigado, gringo. Você joga demais, viu, gringo? Obrigado, viu, gringo. Você joga demais, mano. Mandou um monte de chat para fazer uma porcaria dessa. Você joga muito, viu? Vamos lá, tropinha Carlos Alvim. Salve, boa noite, Carlos Alvim. Seja bem-vindo. Matheus R também tá aí, tamo junto. Ai que gringo doido, tropa rapaz. meu Deus, o jogo ficou muito legal não. Bola e tudo. Givanildo. Vamos lá, galera. Comenta no chat aí, tropa. Sei não estou comentando, tropa. Salve, Maria. Salve, Johnny Mendonça. Salve, Samuel Ramos. Um salve para você, meu amigo companheiro ganhou gringo, ganhou a tropa. Salve Luiz Ferreira. O Hermes falou que não é pra mim, que não é pra quitar, né, mano? Por causa do reembolso, mano. Não, o reembolso não dá. Essa saída minha tá saindo um cu, hein, mano? De ruim. Qualquer coisa eu vou pegar o outro taco. Salve Eduardo, você tá bom Eduardo? Salve Felipe. Maestro, vou lhe dar uma cadeira de pau. O que é isso, mano. Oh, Ô. Calabreso. Eric Silva também tá na live. Tamo junto. Salve o Eric. Salve o Eduardo Possili. Salve o maestro. Salve o Felipe. O oh, jogador fraco, mano. Perde e não aguenta, né? Salve Johnny Medonça. Vamos lá, Johnny. Galera, quem quiser ajudar o canal com pix, o Bruno tá passando pix pra vocês, tropa. Só Vamos abrir as caixas. Vamos abrir caixa, mano. Jefferson Felipe. Salve, Jefferson. Matheus. Salve, Matheus. Tá aí, galerinha. Vamos dar aquela força, tropa. Tamo junto. Jug, César Mamona, salve, César. Salve, Kaique Matos. Como é que você tá, Kaique? Já limpei ali. Vou ter que fazer uma tabela depois naquela bola, mano. Na, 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 na. Ai, que mentira, mano. E como é que fica de pacal, mano? Ei, tropa, aí é osso, hein, mano? Aí é osso sim, né, mano? Nossa senhora, quase que eu saio matando, mano. Você tá doido, tropa. Quase que o maestro mata a porra da bola ainda, mano. a Ai, jogada desses caras, o, o nojento, mano. Esse pereba, velho. Vai tomar no cu que perebento, mano. Levou sorte que eu fiquei de pacar o pereba. Deus me livre. Esse jogo pra trancar o cara também, esse 8-ball, ele é incrível, mano. pereba doito bol tropa pereba salve GR words Não, não vou sair não, que ele que ele não quer que saia da partida, mano. Salve DJ Dentão, cara de panela. Dá ban por nada, como assim, mano? sair por causa aqui, tropa. Mas reembolso de 100k não recompensa não. Saída tá, a saída tá ficando boa, mano, mas. E aí, é, agora ficou ruim pra caralho, viu, trama? Meu Deus. Não tô tendo sorte, mano. Na descolada, a bolinha tá grudando. Tem que fazer isso aqui para ver se eu consigo mexer ali, mano. Nossa, consegui mexer, mas olha só. Consegui mexer, tropa, mas olha como é que ficou, mano. Eu vou te falar uma coisa, mano. É cada coisa que a gente tem que ver. Lá vai eu de novo, mano. Olha que mentira, velho. Ainda cai o bolão junto, mano. Galera, esse jogo é muito ladrão, cara. Muito, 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 mano. Ainda cai a porra do bolão junto, velho. <laughs> Ai, minha nossa senhora do Perpétuo, socorro, mano. E o bolão vai junto ainda, mano. Além de você tentar matar a bola, você tira aqui, tira aqui, o bolão cai a bola do cara e o bolão vai pra mesma caçapa, mano. Parece que o jogo é benzido, velho. Isso é porque é sem ca... É, Abrão, tô upando os tacos do rapaz aqui, mano. Ele pediu pra upar os tacos dele, tropa. Eu joguei bonito, tropa. Eu joguei para abrir o jogo, mano. Manda um salve, mano. Um salve, mano. Tamo junto. Ih, mano. Esse rapaz aqui vai se lascar, hein, mano. E se ele passar para mim, eu vou ter que inventar uma tabela aqui pra ganhar esse jogo, mano. Esse bolão tem que parar aqui pra ele, ó. Se parar lá em cima, ele tá ferrado, mano. Aí eu sabia que esse covarde ia fazer isso, mano. É uns covardes, tropa. Isso é porque é 100k, né, mano? Você imagina se não fosse, mano? Eu vou deixar aí. Quero ver. Se ele matar usando o efeito para baixo, ele ganha, mano. Aí tem que colocar um efeitinho, mano. Então. Mas perigoso matar a preta, vai matar a preta. Vai matar a preta. Olha, não pegou, mano. Beleza, ele ficou de pacal, né? Vou ter que fazer uma tabela nessa bola aí, mano. Sem cá, Você sem cá, não. É, não é questão de sem cá, tropa. A questão é que eu tô upando os tacos, tá ligado? Como dar um prego no gringo agora, tropa? <risos> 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 Aí vai bater na minha gringo. E aí, gringo? E agora, gringo? O que que você vai arrumar da vida, mano? Deixa eu ver se passa aqui, mano. Não. <laughs> Toma gringo. <laughs> oh meu Deus. Salve brão. Oh meu Deus. Oh meu Deus. Vamos lá, tropa, vamos lá. Jefferson Felipe, Superman, o Caio, o Shaolin também tá na live. Salve, Shaolin. Vamos lá, tropinha. Mandaram um pix pra nós aqui de um centavo. Lindo ao mar, mano. Um centavo não paga nem o Toba do Luno. Maestro, me... melhor do mundo, como assim? Abraão, tamo junto. É, Abraão, a gente é ruim, Abraão. Galera, quantos graus tá fazendo para vocês na cidade de vocês aí, tropa? Porque aqui tá frio, hein, família. Tá muito frio para vocês aí, família. Comenta aí, tropa. Comenta aí, tropa, se, se tá muito frio na cidade de vocês, mano, porque eu vou falar uma coisa para vocês, mano. Eu já vi frio, mano, mas que nesse aqui. Minha tropa do céu, pensa no frio que tá aqui, mano. Tá 16, galera. Pra vocês aí, mano. Aqui também tá frio, minha tropa. Frio, frio mesmo, mano. E a temperatura começa a cair do nada, né, velho? É osso. Osso, né, tropa? Perdeu o gringo. Pode sair já, gringo. Não precisa nem você ficar mais na partida, mano. Superman, aqui é frio o ano inteiro. Eita, pô, você mora ó, no Paulo Norte? Você mora no Polo Norte, ô Super, rapaz? Não pega saída de jeito nenhum, família. Eu é um brasileiro que com sequência de seis, mano. E eu não pego saída, mano. Porra, praga do Egito que não dá uma saída pro Brasil. Só pega. Tá doido, velho. Que mentira, tropa. Galera, eu sou do Mato Grosso do Sul, tropa. Você é doido, o cara tá com sequência de 6 e eu não pego a saída, mano. Brincadeira, esse jogo ladrão, mano. Mato Grosso do Sul, tropa. E eu sou corintiano também, tropa. Perdendo ou ganhando, eu sempre fui Corinthians. Nós sempre vai ser Corinthians também, mano. Corinthians hoje, Corinthians sempre, Strava. Meu Deus, que demora pro cara designar uma bola, mano. Meu Deus, mata a bola, Fih. É brasileiro, mano. Que demora é essa, velho? Ave Maria. Parece o Bruno jogando, mano. O cara fica cinco dias para designar uma caçapa, velho. Cruz credo. Aí é duro, né, tropa? Desse jeito é duro. Parece que tá com a rola no toba, mano, jogando. Ah, vou sair logo, mano. Tem um nojo vejo o cara jogando desse jeito aí, mano. Parece só... Ai, mano. Clicando na mesa de, de cinco... O cara parece estar tá com, com três metros de, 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 de rola no toba jogando, velho. Porra, mano. Designa e mata a porra da bola, mano. Você tá doido? Fica cinco dias para escolher uma caçapa, mano. Comigo é assim, tropa. Eu gosto de jogar ligeiro. Agora o cara parece estar tá com a rola no toba, mano. Cinco dias pra, pra matar uma porra de uma bola. Você tá doido, padrinho. Aí, ó. Abriu a caçapa já marca já, mano. Fica com essa viadagem, não. Aí eu falo que é a, a puta, a puta verdadeira viadagem, mano. Abriu já marca logo, ó. Fica com viadagem, não, né, tropa? Aí é osso, padrinho. Aí, ó, joga assim, ó. Os caras ficam três dias pra fechar uma bola, mano. Olá, Bruno. Cadê o Bruno, Bruno? Comenta na live, Bruno. Cu de frecha. Marcelo BR, salve Marcelo, sei que vai, que vai. Edson BR oito balpo cento e vinte lá salve Edson, como é que você tá, Edson? Você tá bom, Edson? Meu amigo Edson BR, o homem dos três pontinhos, os tiro e bomba, que nem fala o Edson. Tamo junto, Edson. Como é que você tá, mano? Você tá bom? Galera, passa no canal do Edson também, tá, tropa? O Edson tem canal no 8BallPool, tropa. Link do canal do Edson na descrição. Valeu, Edson BR, 8Ball, tamo junto. Salve o William de, ja de Jaimes. Salve meu cria, como é que você tá, meu cria? Você tá bom, mano? Aí você já quer inventar moda, né, o Patrício. Aí você quer inventar moda, né, Patrício. Like, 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 mano. Like não é bumbum, mas pode dar vontade, viu, tropa? Like não é bumbum, tropa, mas pode dar vontade, mano. Ixi, mano, a bolinha não passou, velho. Perdi o jogo, em tropa. Relaxa minha tropa, aqui é o melhor jogador do mundo, mano. Gosto de humilhar brasileiro, assim, ó. Ó, cara chegou a sair, mano. Ó. Relaxa tropa. Relaxa que eu gosto de pegar brasileiro, mano. Linhoso, que é isso, Shaolin? Como é que eu vou instalar a linha na conta do cara? Relaxa, Shaolin. Uhu, Amanda gosta, né, meu amor? Tamo junto, amor. Amor, já prepara aquele lanche especial do Maestro, hein, amor. Hoje eu sei, você vai mudar. Comigo a te esperar, meu amor vai ficar contigo. Oh, baby. Não sei. Esse é meu lanche, amor. Tamo junto. Parei que eu vou pegar só a azulzinha aqui, ó. posicionamento do pai aqui é Max Steel, tropa. Max Steel. <laughs> o Bruno, não posso cantar com o Bruno O Bruno coloca essa porra aí, mano Esse fela da puta, boca de cascudo você precisa colocar mais não, Bruno com o pai Não precisa cantar mais não, Bruno É, galera, agora eu tenho dois quesitos aqui, mano Dois quesitos Ô, oh, louco, mano, que mentira, velho. Ai, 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 eu vou tomar um gole de café, hein, tropa. Ô, oh, Bruno, você estraga a live, mano, com esse chat aí, Bruno. André, e Correa, você fica incentivando os caras, mano. Vou te falar, viu, mano, o Bruno ele incentiva esse fela da puta, mano. Cude cobra. Ai, mano, eu achei que eu tinha só essa bolinha, eu tava com aquela outra bola lá, ó. Puta, velho, eu nem prestei atenção, mano. Eu tava com essa outra bola aqui, eu não vi, velho. Rapaz. Eu não tinha visto, mano, aquela bola. Aí, ah, agora o calabreso fica com essa putaria, mano. Te falar, viu, mano? Eu não vi que eu tava com essa bola ali, velho, ó. Ai, calabresa, já tá ficando chato isso aí, mano. Já ficou chato isso aí, mano. Galera, quem deixou o like, digita um, tropa. Geral digita um, tropa. Raquício? Vou dar uma denúncia, tropa. Desconfiado da mão, né, mano? Quando o pai desconfia, o santo não acompanha, mano. A velho aí, tropa, ó. Ô, louco, mano. Olha a bola. Olha que esse cara. A bola passa lá, ó. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. <laughs> meu Deus, tropa, eu não acredito nisso não, velho. Puta como é que o bicho é burro, a bola passa um caminhão lá, velho. Acho que eu vou deixar esse cara ganhar. Vai. Meu Deus, que bicho burro da porra, meu irmão. A bola passa um caminhão lá, velho. Que que ele fez aí, doido? Deus me livre, gringo. Hack de cu é rolo. <laughs> iracema, salve iracema. Seja bem-vindo. Adriele correia Iracema Samire. Marcelo BR, eu achei que o cara tava de hack, mas o cara não tava com nada, mano. Eu quero só ver se o... Depois eu vou perguntar pro Bruno se ele tá prestando atenção na live, tropa. Quantas partidas nós já conquistamos? Nós já conquistamos. Deixa eu ver qual jogo tá melhor aqui Papo Um Pirulito Pão Nelson. Né? Se eu pegar essa aqui, não. Eu vou sair com esse jogo aqui, né, mano? 10 teu cu, Bruno. Muito chat, mano. Aí eu osso. Vou passar, galera. Eu vou, você acender o chito, viu, Bruno? Eu vou acender o chita aqui, tropa. Rapaz, mas tá frio aqui, hein, tropa? Galera, eu tô com três cueca, velho. Você é louco, mano. Tá tão frio que eu tô com três cueca, duas calça, três brusas, mano. E tô com frio, mano. Você tá doido, tropa? Que que é isso, mano? Que frio é esse? Que frio é esse, minha tropa? Acendeu um. Chi... Ai não! Caramba! Ai! Minhas costas! Ai que frio da peste, meu irmão! Que friozinha é esse, minha tropa! Friozinho é bom para tomar banho na água fria, mano. Tá ligado? <laughs> bem na hora. Bem na hora que eu fui acender a porra do cigarro, mano. Hum. Eu, eu esqueci de colocar o efeito, hein, mano. Só pode nessa bola aí. Porque eu não, fiz, eu não fiz isso, não, velho. Eu acho que eu esqueci de colocar o efeito, viu, tropa? Foi eu que fiz essa cagada, velho. Foi, né? Carai, que apuro do caralho que eu joguei também, mano. Acho que eu esqueci de puxar, né? Ou eu puxei errado, sei lá, não vi. Foi na hora do toque final ali que eu cometi a porra da cagada. Mas vamos lá. Eu gosto de fazer esse tipo de coisa mesmo. Hum. Eu acho que eu puxei, mas acho que eu puxei invertido. Eu puxei para cá e ela deu branca, tá certo? Vambora. Ou eu joguei devagar demais, aí não pegou, né? Pelo taco. Deixa eu ver os tacos dessa conta aqui, mano. Falando nisso, mano. Mas eu vou, vou conseguir, mano. Tem uns taquinhos até toalha. mano, tem taco full aqui, mano. Essa conta aqui é top, viu, tropa? Topzinha essa conta, mano. Iranildo, salve, Iranildo. Deixa eu ver aqui. Eu vou jogar com taco aqui, bonito. Vamos jogar de, vamos jogar de Valkyria, tropa. Faz tempo que eu não jogo de Valkyria, velho. Vamos jogar de Valkyria hoje. Hoje nós vai de valquíria, tropa. Hoje nós vamos de valquírias. É nojo esse jogo aqui, mano. Deus me livre, guarde esses cara, vai. vai. Joga só na cagada. Valkyria, vai tomar no cu, velho. Pode ser o taco que for que você colocar aqui, velho. Pode ser o taco que for, velho. Mas tudo dá branca, cara. Tudo dá branca. Não tem a desgraça do satanás que não dá branca aqui nessa porra, mano. Vai tomar no cu, Valkyria. Pelo amor de Deus, mano. Vamos de fogarel agora. Vou experimentar um por um, velho. Mas tudo dá branca, cara. Pode pegar o satanás que dá branca. Deus me livre, velho. Você pode pegar o Satanás aqui que dá branca, mano. Tudo dá branca. Tudo que vocês pegam é branca, tropa. Branca, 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 branca. Amém, né, mano? Você vai de branca, fica com a teta né, Para os caras pegar anel, né, mano? Deus me livre, velho. Ave Maria, quem aguenta essas brancas aí, velho? Só o satanás mesmo. Sem caos os caras tá jogando a vida aí. <laughs> Luiz Ferreira, bola murcha. A maioria desse povo aqui, galera, tudo atrás de anel, tropa. Tudo atrás de anel, mano. Tudo. Anel, taco. Porque, galera, o que deixa o taco de vocês full, tropa é esse evento aqui, viu? Então vocês aproveita velho. Aproveita! Segue essa dica do maestro aí, ó. Que deixa o taco de vocês full, galera Esse evento aqui, ó então, Aproveita, mano Ganha, mano Só que você tem que ter nota também, né, velho? Seu papo Porque se não tiver nota Você vai se lascar todinho, mano Bom dia, Jefferson Felipe. Já tá de bom dia aí, Jefferson. Galera, o Bruno tá postando um pix para vocês, galera. Quem quiser ajudar o canal, tá tropinha, fica à vontade, tropa. Ângelo Ferreira, salve Ângelo. Aí, ó, fica cinco dias, mano, para jogar uma porra de uma bola, velho. Nossa senhora! Meu Deus, que demora, velho. Não tem que fazer, tropa. Não tem que fazer, mano. Não tem que fazer, mano. Deus me livre igual. Os caras tá jogando a vida e as propagandas da miniclip é o que mais vem, mano. Nossa senhora, não pega uma saída. Se você não pegar a saída que você nem joga mais, mano. Quer ver? da branca de novo. Se der branca de novo, mano, eu, eu mando fiar esse jogo no cu, mano. Não é possível dar branca de novo, mano. Tá doido, velho. Barre, salve Barre. Vamos abrir caixa, vamos abrir caixa, mano. Mikael TV, salve Mikael. É Cássio, você já perdeu pra mim uma vez, hein, mano? Não perca de novo. Em João, em João, salve, João. Cássio, cinco dias para jogar, mano Vambora, mano Meu Deus, esse cara tem a cabeça lenta, mano A cabeça deles é lenta demais pra pensar, velho Eles não pensam com a cabeça Eles pensam com o cu, velho, tá ligado? Eu acho que eles pensam com o cu Não é com a cabeça, tropa Porque é uma demora do caralho, velho, pra jogar, mano Você viu? Pega a partida, mano É zup, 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 zup Salve, Ricardo Salve, Ricardo, tranquilo, Ricardo Você tá bom, mano eu acho que eles pensam com o cu, velho Porque não pode <laughs> Eu acho que eles pensam com o toba Porque não pode, velho É uma demora para designar Tem que jogar aqui uma demora, velho É uma demora para marcar uma porra De uma caçapa Que eu vou te falar, viu, meu pai Tá se tremendo todinho, mano Que nem vara verde, ó o tipo Olha, fica se tremendo que nem vara verde para jogar, meu irmão. Parece o DJ Dentão jogando, mano. Olha, vai ficar cinco dias aí nessa bola. Venom, salve Venom. Ó, cinco dias para marcar essa caçapa aqui, ó, meu Deus do céu. Olha isso, meu Deus, ah, mano, dá nojo de ver tropa, dá nojo de ver esses caras jogando, mano. Agora vai ficar mais três dias aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Mata logo o Fih pra mim sair dessa partida, mano. Meu Deus, ir além disso ainda é ruim, mano. Meu Deus, mano. Vai rachar uma lenha, mano. O que, que você quer com o oito bol, mano? Você tá em profissão errada, mano. O que você que quer com oito ball meu amigo? Pelo amor de Deus, velho. Fala para mim, tropa. O que com que um cara desse quer com oito ball mano? Vai rachar uma lé, mano. Meu Deus do céu, mano. Não faz o Maia ficar com raiva da sua cara, não, mano. Que que é isso, mano? O que, que ele quer com oito ball mano? Nossa Senhora, vá, vá te embora, carniça. Você já perdeu. O que, que você quer aí ainda? Vá te embora, cu de frecha. O que, que você quer com porra de 8 bol, meu amigo? Ai, eu jogo oito bol, por. Joga o quê? Vai chupar uma carne, miséria? Perdeu duas vezes para mim essa miséria, mano. Meu Deus do céu, mano. Aí, o que você que ganhou? Aí, ainda fica aí pra perder ainda, Cássio. Miserável. Boca de, de curimba. Toma. Aí, o que você que ganhou? Meu Deus do céu, mano. É, cada coisa que o maestro tem que ver, meu amigo. Afinha essa propaganda no cu, miniclip. Fala da puta. Tanta propaganda é essa, velho? Praga do Egito. Aqui, aqui é o taco. Aqui é, é taco fogaréu, mano. Que não vai de branca, não. Aqui é taco, mano. Aqui é fogareixo, mano. Respeita a pequena história do fogaréu, tropa. Não vou acender nada, não, Bruno. Toma teu cu com porra de. Me tranquei aqui hein, tropa. Me tranquei aqui, mano. Que raiva isso aqui é dá jogar purado também. Isso é o que dá jogar purada, culpa é do Bruno. Vou deixar essa bolinha só ali, mano. Tampar a boca aqui pra ele, ó. Pra ele não ganhar, mano. Pronto. Tampar a boca ali. Salve, Douglas. Como é que você tá, Douglas? Você tá bom, Douglas? Douglas, o mito. E aí, Douglas, como é que você tá? Você tá bom, mano? Seja bem-vindo, Douglas. Não passou ali, hein, tropa? Não passou, mano. Vou só tampar ali e deixar por ali mesmo. Deixa aí. Não passou, mano. Minha dançada oração, não hora dança mais dizer, o que você vai me querer, te amar. E aí eu, em João, urro uh, João, urro uh, em João. Bom que essa mesa aqui, mano. O bom dessa mesa é que você não pega hack, mano. O bom dessa mesa aqui pra você upar os tacos, mano, é que você não pega hack, tropa. Só que também pra pegar a saída aqui é o Satanás, mano. O bom dessa mesa é isso, mano. Que você não pega hack. Agora ele pode fazer lá em cima, só que também. Você não tem sorte de ganhar também, né? Tem. Esquisito. O que é duro é isso aí, mano. Os caras não tá perdoando nem sem k os caras não perdoam. Os caras tudo doido para pegar anel também, né, mano? Aqui tem que ser ligeiro, mano. Tem que ser ligeiro, tropa. Geralmente quem pega a saída fecha, tropa. Se o jogo sair bom, você tem que fechar, mano. Quando o jogo sai bem ruim, né? aí não tem, não tem como mesmo. Ah, vai tomar no cu, meu irmão! Vamos lá, galera. Galera, a qualidade da live tá boa pra vocês, tropa. Salve, mané. salve, Rodrigo Nogueira. Como é que você tá, Rodrigo? Você tá bom, mano? Ó, peguei mais um anel pra ele, mano. Mais um anel já foi pro saco. E vamos lá de novo, né, mano? Tá boa aí, tropa. Então vamos lá, mano. Rodrigo Nogueira, tô bem, graças a Deus. É nós, Rodrigo. Seja bem-vindo, Rodrigo. É nós, mano. Galera, o Bruno tá postando um pics para vocês. Quem quiser ajudar o canal, tá tropa. Dá essa força, tamo junto, tá família. Tamo junto, trava. Tamo junto, mano. Bob Esponja voltou, Bob. É, eu vou ter que jogar que nem leão depois pra fechar essa parada aqui, meu irmão. Vou levar esse bolão lá naquela preta lá, mano. Não sei se vai, mas vou tentar. Ô, oh, satanás, não era pra você ter batido aí não, bola. Praga do Egito, mano. Agora é o seguinte, tropa. Eu já tenho que jogar lá descolando a preta, mano. Ai que mentira, mano. Ô oh, praga do demônio, mano. Ô oh, praga do Egito que eu vou acender o chito hein mano vou ter que acender o chito mano bati muita força para tirar a preta velho e não mirei certo tá ligado muita força tropa muita força mano o um requisito muito forte eu bati mas tá bom vamos lá dá para ele jogar essa bolinha descolando aqui ó vamos ver se ele sabe jogar mano coloca o efeito todo pra cá Ah, o gringo, nem é assim não, o gringo. Salve, Strike. Era GG, né, tropa? Mais. Salve, Matheus. Ele vai conseguir descolar certinho, mano. Observe. Era GG, sim, mano. O gringo veio partir pra uma tabela, mano. Os caras fazem papapá mesmo, mano. Nossa, que mentira. Caiu a preta. <laughs> olha para isso, galera. Que mentira, velho. Dá uma olhada, galera. Dá uma olhada, velho. Vê se o jogo quer, mano. Olha. Olha, olha só, mano. O que, que o cara fez, mano. Dá uma olhada. <laughs> Meu Deus, eu vou ficar quieto, mano. Não vou falar nada, velho. Não vou falar nada, meu amigo. Não vou falar nada, velho. Pois a preta parou pro cara na boca, mano. Você vê, né, mano? Não vou falar nada, mano, pra esses caras, velho. Meu Deus, mano. O cara se mata pra ganhar 100k, mano. Sem k não. A porra, né? Do anel, né, tropa? Misericórdia. Que jogo trombadinha, velho. Vamos lá. Bom deixa eu ver, mas esse aqui eu acho que já perdeu, hein, mano. Deixa eu ver aqui, mano. É, esse aqui já perdeu, tropa. Ah, joguinho, viu, bicho? Esse aqui já era, tropa. <laughs> É, mano, os caras. Os caras jogam desse jeito aí, família. Quando você pensa que você tá ganhado, os caras tá jogando que nem um leão, mano. Os homens tão além, de, mano. Tchau gringo. Vamos abrir as caixas, tropa. É Superman Ó, já tem um taco full ali, hein, mano Strike, boa Eu tô fazendo isso aqui, galera, palpar os tacos dele, tá, tropa Talvez você pense É, o Maestro tá jogando sem k mas eu fui contratado Pra, upar, pra pegar todos esses pedaços de taca aí, tropa, tá eu fui contratado para fazer isso aqui, tá, tropa? Não estranha, tá? Não é questão. Ah, o maestro não tá jogando em Berlim, mano. Não é questão disso, tropa. Eu fui contratado para pegar todos esses pedaços de anel aí. É, Destaco aí, beleza? Então não acha esquisito não a live aí. Talvez vocês pensem. Ah, maestro. Tem alguma coisa errada aí, não tem não, tropa. Ô, oh, louco, a bola ficou na boca e não caiu, velho. Olha que praga, velho. É, galera, eu vou acender eu vou o chito, mano. Só de raiva eu vou acender o chito, mano. Eu vou acender o chito, tropa. Eu esqueci de fazer meu café também, me lasquei hoje, mano. Quem diz o Bruno? Vamos acender o chito, porra. A maioria dos caras tá jogando pra pegar. pra o taco, viu, tropa? Não sei se vocês sabem disso aí, mas a maioria tá jogando só pra o taco aqui, viu, tropa? Só pra o taco insano, mano. Tá tudo certo pra esses caras, mano. Ele joga sem efeito, sem nada, tá tudo certo. Só que aqui é um ganho e perde da porra, viu, tropa? O objetivo é ganhar as caixinhas pra abrir nas caixas, mano. Aí, ó. Não peguei a saída. A saída foi, foi minha. Vamos lá, tropinha, hein? Acende o chito. Já acendi essa desgraça. Acende o chito, esse Bruno é foda, mano. Esse Bruno é foda, tropa. Acende o chito, Bruno. Ai, mano, era para pegar a bola te falar esse jogo rouba que só demônio, mano. Meu medo é a porra da branca agora, mano. Ai, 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 Judite. Deixa eu ver aqui, tropa. jogador caro, tropa. Jogador caro, hein, mano. Cauã, salve Cauã. Uhul, é nós Amanda. Nem uma bolinha para ajudar, mini creepy? Tá de sacanagem com a minha cara, taco. Pô, taco fogaréu, não consegui derrubar uma bola, velho. Aí é osso, hein? Engraçado, quando é para cair o bolão cai, quando é para cair bola não cai, tropa. Agora o cara vai ficar três dias para matar uma bola, né? Para me atrapalhar a minha vida. Três dias ele vai ficar a tropa para matar essa bola aí, ó. <laughs> Oi amor. Esse modo aí, YouTube, é fake, viu, meu amor? Cuidado. Produções música, salve produções música Choo Nossa, a bola passa ainda, velho. <laughs> Ai, meu Deus do céu, mano. Tem que ser esse oito ball, mano. Como é que o cara não fica de pacal, meu irmão? Você tá doido, mano. Os caras parecem que é uma lenda pra jogar, mano. O bolão controla certinho. Hum. Ei, galera, eu vou te falar uma coisa, mano. Uma estourada que você não der, você não derruba uma bola, os caras fazem mágica, velho. Vai você fazer aquela jogada ali pra, pra ver se tu não fica trancado, meu irmão. <laughs> é umas lândias, velho. É foda, bicho. Por isso que eu falo. Pra pegar hoje em dia, pra você pegar essas coisas aí, tá muito complicado, velho. Você tem que batalhar junto com os caras, é duro, né? Vambora, cinco dias. Joga logo, porra. Ah, eu não tem paciência para ver esses caras jogar desse jeito, não, mano. Uma paciência, né? Os caras tá tudo doido, galera. Pau, os tacos, entendeu? Ninguém quer perder, mano. Ninguém, tropa. A verdade do jogo é essa, mano. Ninguém quer perder. Todo mundo quer ganhar, tropa. Ninguém quer perder, velho. Todo mundo tá doido de o pataco, velho. O pataco, entendeu? Brabo, salve, brabo. O negócio dos caras é o pataco, mano. E eu tô aqui, né, tentando também o pau junto com eles. <laughs> Mas tá difícil, viu, meu irmão? A gente tá tentando, né? Mirtão do caminhão, salve Mirtão. Aí tá desse jeito, galera. Aqui quem pega a saída aqui, fecha, galera, tá? 100k. Pode ser o que for, mano. 100k, 200k aqui. Se você não não pegar a saída, você esquece, mano. Ontem eu passei raiva para pegar na conta do André. Hoje eu até que não tô passando raiva porque é 100k, né, mano? É de boa. Mas eu vou te falar uma coisa, mano. Se você não pegar a saída, mano, você não joga mais, mano. E torce para cair uma bola, se não cai o bolão. Você perde já de vez, mano. Vamos lá. Ó, e minha saída não tá saindo boa, não, viu, tropa? Observe o jeito que tá saindo o jogo, mano. E eu quase matei a preta, mano. Incrível, né? Deixar ele jogar aí, mano. Aí, João, se vira, mano. A rapadura é sua, mano. A rapadura é sua, meu irmão. É, galera, quem deixou o like, o, o Valder tá ajudando aí, tropa. Ó. Quem deixou o like, digita um, tropa. O Valderir YouTube tá ajudando aí, tropa. Obrigado, gringo. Obrigado, viu? Ô, louco, mano. Como é que pode, mano? Ele não matou a porra da bola, mano. Carai, meu irmão, isso é coisa butada, tropa. O maestro fazendo graça. <laughs> o maestro querendo matar bola difícil, mano. <laughs> O maestro. O maestro ainda querendo matar a bola colada difícil, mano. Fela da puta. Aí, maestro, filho de rapariga. Ainda quer matar a bola difícil ainda, fela da puta. <laughs> Ei, galera, eu vou falar uma coisa pra tu. Mano. mano, eu vou tirar minhas bolinhas daqui, vou deixar ele se fuder com essa batata aí, mano. <laughs> galera, eu vou deixar essa batata pra ele aí, mano. Eu vou deixar aquele que resolve isso aí, ó. Aí, resolve agora. <laughs> resolve, Gringo, que a batata é sua, mano. Vai, gringo, resolve a parada. <laughs> resolve a parada, mano, que a parada é sua, meu irmão. Ó, oh, Pro Play, mano. Olha ele. <risos> Tchau. <risos> Ai, meu Deus do céu. Resolve, resolve a parada aí, mano, que a parada é sua. Não é do maestro, não, mano. Resolve aí. Que eu tô cagando e andando, mano. Resolve a parada aí, Bruno. Resolve a parada aí que a parada é sua, gringo. Toma, boca de cascudo. Eu amo a Amanda, Valdeir YouTube, ah, mano Você ama Amanda Tem um Valdeir YouTube aí falando que ama a minha namorada Tropa, as ideias dele, mano <laughs> Ai, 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 Jesus O Valdeir fake Quer tomar a minha, minha namorada, mano Fela da puta, boca de cascudo, rabo fedido Vai tomar a namorada do Satanás Cu de frecha ele falando que ama Amanda ainda, né? é Valdeí, você tá, você foi lá e pegou minha foto, né, safado? Eu vou deixar você ser meu fake, mano, mas não para tomar minhas coisas, fala da puta, boca de cascudo, cu de de, de zebra. Eu vou deixar, mano, mas não é para você tirar, não, não é para você fazer isso, não, mano. Rodrigo, salve Rodrigo. Culpa do Bruno, mano. Ai, Bruno, ele tá falando que é sua culpa, Bruno. Ele tá falando que é sua culpa aí, Bruno. Ei, gringo, o que você que quer, gringo? Tá com problema de cabeça, gringo? Vamos abrir caixa, tropa. Vamos abrir caixa, mano. Ô, oh, Bruno, esse estaco já não tá tudo upado, não, velho. Mano, sei lá. Parece que esse estaco já tá tudo upado, velho. Sei lá, que desgraça é essa? Cada vitória minha, meu, meu amor comemora comigo. rapaz, sai daí, tropa. Salve Nil! O Bruno, depois você vê aí, Bruno. Se já tá, já tá pronto, mano. Sei lá o que, que aconteceu, mano. Parece que já tá tudo upá dos tacos, né, mano? Sei lá, travando. Não sei. Nossa, joguei mal pra caralho agora, hein, mano? Agora eu joguei mal, hein, tropa? Meu Deus. Essa aqui eu acho que eu já perdi, tropa. Puxei muita força ali, mano. Joguei mal essa aqui, tropa. Deus me livre. Vou até sair, mano. Joguei mal, mal. Eu não vi que eu tava com aquela bola na esquerda pra direita, mano. Joguei mal ali, tropa. Eu não vi que eu tava com essa bola aqui, ó. Era para bater para ficar aqui. Eu joguei o efeito errado, ela passou para cá, ó. Era para ter parado pra me puxar aqui e matado lá, ó. Mas depois que eu vi o erro, embora. Salve, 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 não. Um salve pra geral. É você, Mega É, aquele efeito eu errei. Eu coloquei o efeito muito pra lá, mano. Ou demora pra jogar, mano. Vai tomar no cu, minha tropa. Meu Deus, mano, que boot do caralho, mano. Cinco dias para matar uma bola, velho. Aí é osso, família. Aí é osso. Cinco dias para matar uma bola, mano. Matheus. Salve, Matheus, como é que você tá, Matheus? Salve, new, new quest. Oh, meu Deus do céu, a bola que não é para cair, parece que cai, parece que é o Satanás que atenta, mano. A porra da bola não é para cair, ela cai, mano. Vou te falar uma coisa, viu, padrinho? Vou ter que jogar aqui, mano, porque se eu jogar lá do outro lado, eu vou ficar de para calma. Vamos lá, tropinha. Deixa o likezão insano, minha tropa. Uhul. Toda hora manda. Você vai cansar de fazer o ru agora, amor. Amor, uhul. Você vai cansar de fazer o Que eu vou ganhar todas agora, vida. GR Word, Salve, GR Word. Isso. Cai o bolão junto. Ah, ah, já saiu porque ele viu que ele ia tomar no toba, mano. Cadê o ru de novo, amor? Uhu, cadê, mano? Olha lá, a Amanda falou Uhu. É isso aí, meu amor, Sabora. Aham... Uh -huh. Que jogo feio, mano. Que jogo feio, Patrício. Ah, mano, vai me dar pacal logo agora. Jogo miserável. Jogo miserável, me deu um pacal aqui, tropa. Ai, ai, olha o fake aí, amor. Crente, olha aí. O YouTube fake tá, mano. Minha namorada, tropa. Já viu isso, mano? Aí não, né, tropa? Aí já é demais, né, mano? Aí virou pindolinha, aí virou pindolinha, tropa. Aí virou pindolinha. O YouTube fake tá querendo namorar minha namorada, mano. Esse fela da puta, mano. Aí não, né, tropa, aí não, mano. Aí não, né, minha tropa? Aí não, mano. Deus me livre, mano. Os caras tá jogando a alma aqui, velho. É duro você subir uma sequência aqui, mano. Os caras jogam que nem o um, um capeta, velho. Ai, a saída era minha, velho. Que mentira. Vamos lá. Tem que ganhar essa para mim abrir mais três caixinhas. Vamos ver até quando eles vão ficar ganhando essas cagadas deles. Isso, tenta aí. Vai dando pancada aí. Vê se você consegue resolver na pancada, mano. Isso, vai dando pancada, vai. Só pancada, tropa. Isso, vai. Só pancada, mano. O cara vai ganhar só na pancada, observe. E você não vê a preta indo pra boca, você não vê o bolão, você não vê nada, velho. É só pancada insana, tropa. Salve, lutão. Lutão. Aí, ó, perdemos o jogo, tropa Só na pancada ele ganhou, mano O mito O mito ganhou só na pancada, mano Olha aí Dá uma olhada, mano Vê se o jogo quer, mano Vê se o jogo quer, mano Só na pancada, velho Galera, não tem o que fazer, mano Se não pegar a saída, os caras jogam que nem louco, mano os caras ganham só na pancada, velho. Você tá doido. Você não vê um posicionamento de bola aí, mano. É na base da sorte, mano. Você tá doido. Você não vê um posicionamento de jogo, Um O jogo mais horrível do mundo. Mas vamos lá. Eles gostam de ganhar na pancada, né? Mas esse aqui já perdeu, tropa. Eu gosto de jogar ligeiro, mano, mas esse. Salve, Jiraia. Como é que você tá, Jiraia? Gira, Jiraia. Eu gosto de jogar assim, ligeiro, mano. Tchau, gringo. Vai lavar uma louça, vai. Vai embora, carniça. Vamos abrir caixa, mano. Vamos abrir caixa, tropa. Acho que todos tacos não tá upado, não, mano. Sei lá. Salve, Mateus, Acende o chito daqui a pouco, tropa. Daqui a pouco nós vai acender o chito, mano. Calma aí, tropa. Galera, o Bruno tá postando amo demais, também te amo, amor. Galera, o Bruno tá postando um pix pra vocês, tropinha. Quem quiser ajudar o canal, tá, tropa? Fica à vontade, tropa. Não, Bruno, pra que jogar de 5M? Ele falou que é pra jogar só aqui, mano. Que é pra pegar todos os tacos. Pode ser esse taco de 100 aqui, mano. Lá vai pegar só hack, Bruno. Você que sabe, mano. Mas ele falou que é pra jogar na mesa de 100k, mano. Beleza, depois eu vou jogar as partidas lá então. Beleza, depois dessa aqui nós vamos lá então. Soccerty. Como é que é Soccerty que você falou? Soccerty. Depois vamos lá, Bruno. Léo Fare. Salve Léo, como é que você tá, Léo? Você tá bom, mano? Léo Fare. Amigo, você acha que se eu tô. Mano, esse texto é ruim pra me ler, mano. É muita coisa pro maestro ler, mano. E eu já não enxergo bem como é que eu vou ler essa porra. Eu já não enxergo bem como é que eu vou ler isso aí, mano. Não tem como, eu já não tô enxergando direito. Aí me manda um texto desse tamanho, aí fica osso, mano. Não é, não, família? Eu já não tô enxergando, mano. Salve, Adriano Santos. Como é que você tá, Adriano? O Bruno vende ficha, tropa. Quem quiser comprar ficha, compra com o Bruno, tá? O Bruno vende ficha aí. Quem quiser comprar ficha, né? Salve, Gabriel. Vamos lá, Gabriel. Gabriel Muta Mendes. Muta Mendes. Muta Mendes. Fuma. Bom, galera, o Bruno mandou jogar na né, de 5M, tropa. Eu vou arriscar aqui, tropa, porque o Bruno pediu, tá ligado? Só que vai pegar muito hack, né? Vamos ver, mano. Essa aqui já é de tabela, viu, tropa? A mesa agora é de tabela, tropa. O cara chamando para jogar de novo, mano. Vamos jogar de novo. Vamos jogar de novo. Então rola preta lá, gringo, que eu mato. Vambora, vamos jogar de novo. Ele pediu para jogar de novo, tropa. Eu vou. Vamos ver se o gringo é honesto, mano. Vamos ver. Eu gosto de jogar com gringo. Os gringos. Gringo é honesto, mano. Vamos ver se ele vai devolver, mano. Ah, o gringo é honesto, tropa. Ó. É uma caixa pra lá, uma caixa pra cá, porra. Coitado, tem que ser humilde, né, tropa? Pediu pra jogar de novo, né, mano? Pode sair, gringo, da partida. Não precisa nem estourar, mano. Mandar um coração, valeu. Ué, mano, vamos jogar de novo. Vamos jogar de novo, mano. E ele quer jogar mais, mano. Vambora, mano, sai da partida, fela da puta. É ele que tem que matar agora, hein, tropa. É ele que tem que matar, mano. Mata preto pro maestro. Isso. Será que pode jogar mais, Bruno? Ô, Bruno, pode jogar mais com ele? Não dá ban, não, tropa? Pode jogar mais, será, tropa? Ou não, mano? Ah, larga a mão, rapaz. Vou, vou, vou nada, vou nada, vou não. Vou fazer mais isso, não, tropa. Pois eu levo o ban na conta do cara aí. É uma só, mano. Você é doido, é? Não, não, vou fazer mais não, não, galera Depois fica marcado, tropa Fica marcado, tropa E ao hack, mano Dá ban, pior que dá ban, tropa Fazer umas três, cinco vezes aí Você leva ban na conta, mano Ainda mais que essas caixas aí, velho Você é doido Não, não vou fazer isso não, Bruno, né Uma só, mano, né Uma só pode, mas mais que isso não, tropa Se não leva ban na conta do rapaz Aí pode... Pode zerar de boa, é, é. A conta zero, a tropa, né, mano? A mini clipe vai lá, mano. Ver que você começou a jogar demais que o cara. É por que, que esse cara conseguiu quatro caixas jogando com o mesmo cara aqui? Esquisito, matando a preta um ao outro, né, mano? Aí é banda certa, velho. Se não for banda, quase um ban, né, tropa? Olha o GR Ordes. Salve, GR Words. Já escreveu um texto aí que eu não tenho. Esse aplicativo aqui não segura mensagem fácil, não, mano. Ô, Bruno, mas por que, que você mandou jogar na né, de 5M, Bruno? Porque é mais as caixas são é mais ligeiras? Como é que é, Bruno? Deixa o Bruno explicar aí, tropa. Que ele manja esse negócio de evento aí, mano. Que é de 100k, eu acho, sei lá, mano. Hack ou Pro Play, Bruno? Isso aqui, mano. Ah, vem, caixa melhores. Isso aqui é hack ou Pro Play, Bruno? Olha isso, Bruno. Ó, oh, Bruno, isso aqui é hack ou Pro Play, mano. É hack ou Pro Play, tropa. Eu não vou que É hack ou Pro Play, Bruno? Fala pra mim, mano. Meu Deus, mano. Que pancada é essa, doido? Mano, não pega saída nessas mesas de 5M, não pega saída, velho. Ai, Bruno, não tem sorte de pegar saída, velho. Foda, tropa. Vamos lá. Não é hack, não, tropa. Aquilo ali é jogabilidade, mano. Maestro. Jogabilidade, maestro. Aquilo ali se chama jogabilidade, galera. Não sei do que, mano. De boot. Bolão deu uma corrida há muita a mais né mano Salve Vinícius! Nossa bola não cola não, bola. Maldita. Ah, vai tomar no cu, mano. Como é que rouba, cara? Como que rouba esse jogo pra esses caras, velho? Ah, mano, vai tomar no cu, minha tropa. Isso é muito roubo, cara. Como que esse jogo é lixo desse jeito, velho? Sabia que o Itubopo é lixo, mano. Mas desse jeito aí, galera, já passou do limite, mano. Eu fico imaginando comigo como é que rouba, cara. Meu Deus do céu, é muito ladrão, tropa. Esse trouxa ainda vai de branca, mano. Ó, oh, saiu. <laughs> oh meu Deus. O jogo ajuda o cara e o cara faz isso aí, mano. Vamos ver, o Bruno falou que as caixas são é melhor, vamos ver, mano. tô vendo nada de melhor aqui. Ó, oh, isso aqui que as caixas é melhor, Bruno. Melhor teu cu. Meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus. Eu fui de, eu fui de branca. Mandaram um Pix pra nós aqui, tropa. Deixa eu ver. Não, não é Pix não, não é Pix não. Não é Pix, não, tropa. É só como a reserva dos dólares. Achei que era Pix, mas não é, tropa. Vou jogar na de 5M aqui porque o Bruno mandou, tropa. descascacha vem melhor. Não vi nada de melhor, mano. Não vi nada de melhor. Eu não vi nada de melhor aqui, meu tropa. Junera Jurinha Biti Bitiber. Caralho, mano, cacete, mano. Na branca não, Satanás. Ai, toma no cu, mano. Ai, eu queria as listradas, mas a lista passa aqui, galera, ó. Você deu o chito, mano. De raiva você deu o chito. Hoje não tem pressa, hein, galera. Hoje não... a live não tem hora para acabar hoje, mano. você deu um o chito e chupar um trade, mano. Só de raiva. Você deu um o chito e chupar um trade. Cadê o trade? Trade, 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 Vou chupar um trade. Vou chupar, um... Vou mascar um trade. Chupar não, mascar um trade, né? Deixa eu pegar um chiclete aqui, tropa. Você tá doido? Pra lubrificar. Só fumar não adianta, né, minha tropa? Você quer um de amor? Vou levar para pra você daqui a pouco. Puta bicho. Galera. Puta tropa, que chiclete gostoso da porra, meu irmão. Ai, que gostinho de... De morango, ai. De... <laughs> Maes mascando chiclete na live, mano. Ô oh, figura. Hum. Puta, bicho, que chiclete gostoso do caralho, bicho. Olha. Olha só, tropa, que delícia. Hum... hum. Puta que pariu, que gostinho de morango, viu, amor? Ai. Salve, Gessé. Como é que você tá, Gessé? Puta, cara, Parece um cavalo comendo mi, mano. Parece um cavalo comendo mi, tropa. Hum. Aí, você chupa chiclete, maestro. Aí eu chupo tride. Hum, que delícia, Michael. Não tem como, galera. É muito gostoso de mascar, mano. É que delícia, tropa. Olha. Olha tropa, você sente o sabor, tropa. Hum. Ai que delícia. Aí, galera, a cagada que o cara faz, Bruno. Você mandou vir jogar aqui, Bruno. Aí, ó. Vai fazer o quê, né? Já era, padrinho. Eu não vou sair não, que ele não quer que saia, mano. Aí, Bruno. O cara faz uma cagada dessa aí, mano. <laughs> A mesa dos cagão, mano. Meu Deus do céu, mano. É desse jeito aí, tropa. Hum. Caralho, porra. Que chiclete gostoso do caralho, tropa. Você é doido, mano. Gessé, ô Gessé. Pensa no, no chiclete gostoso, Gessé. Você tá doido, mano. Tá gostoso, mano. O chiclete tá, mano. Uma delícia. Puta, bicho, não dá vontade de parar de mascar, velho. Você é doido. Mano, essa mesa aqui só tem roubado, velho. Só cara cagada, velho. Só que vai enrolar mais para pegar as caixas, né? O Bruno mandou vir aqui, né? Fazer o quê? Eu não tenho culpa. Vai enrolar mais, mano. Ah, como é que eu vou engolir esse trás, meu amor? Você é doido? Não pode engolir essa borracha, não. Se engolir essa borracha aqui, é ela mata a gente. É doido, é? Né? Não dá para engolir essa borracha não vida. Ave mano, não dá vontade de parar de mascar mais mano. Não dá vontade de parar de mascar Bruno, que delícia morango velho. Olha. Morango, Bruno. Ah, olha a ideia do cara, mano. Morango, uma delícia. Nossa, que chiclete mais saboroso. Eu nunca chupei uma coisa assim na minha vida, tão gostosa que não trai de... Ai, trai de gostoso. Ai, que tride gostoso, tropa. Vocês que trade, tride? Vocês que é vocês vão comprar. O Jefferson que é Jefferson, vai comprar. Meu Deus, que chiclete gostoso da porra. Nunca chupou uma coisa dessa na minha vida, tropa. Você tá louco, mano. Isso aqui é coisa de outro mundo, mano Quem inventou o trade tá de parabéns, né? Você coloca ele na boca assim, mano Ele fica, sabe, naquele estilo Ronaldinho Gaúcho, mano Não para de... De piscar, tropa Fica naquele estilo Ronaldinho Gaúcho, tá ligado, mano? Que delícia Você é louco, parabéns para quem inventou o trade, mano Ah, eu não fiz isso não, galera Eu não fiz isso aqui não, mano Ah, galera, eu não fiz isso aqui não, velho. Caralho, nem tô prestando atenção, velho. Eu não fiz isso aqui não, né, Bruno? Por causa do chiclete, tropa. Pera aí. Acabar de fumar aqui, eu vou jogar sério, hein, tropa. Pera aí. Nossa, ele disse que é pra ficar aqui, mano. Fica tranquilo. Mesa é boa. Eu que errei ali, pô. Fica tranquilo, jacaré. Vamos pegar quatro caixas dessa aqui primeiro para ver se vem alguma coisa que presta. Ah, você que mandou vir aqui, Bruno. Era pra estar no 100k lá pra pegar todas as caixas pro cara, velho. Agora não tem que chorar, mano. Eu vou pegar quatro caixas aqui e depois eu volto pra lá, mano. Vamos pegar quatro caixas aqui primeiro, mano. Você sabe que a mesa é roubada, mano. Você viu ontem o trabalho que deu, né? Ô, Daniel, você é brasileiro, velho. Não demora, não, pô. Pronto. deixa eu jogar o chiclete fora, tropa. Aí você jogou muito, gringo. Deixa eu jogar o chiclete fora aqui, mano. Não, não vai virar, né, tropa? Vamos jogar o chiclete fora e agora vamos concentrar no jogo. Já chupei o trade. Tá de boa. E agora vamos, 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 vamos jogar, mano. Vamos jogar, vamos jogar agora, tropa. Ai, ai. Vamos jogar, vamos jogar que tá na hora de nós jogar, mano. Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. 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 Bruno, você quer que continue aqui, Bruno, ou você quer que vai botar a mesa? Fala aí, Bruno. Deixa o Bruno comentar, tropa. Deixa o Bruno comentar aí, tropa, se ele quer que vai aqui ou vai botar mesa. Quer que continue aqui, Bruno, ou vai pra outra, mano? Deixa eu ver meu editor, o editor que manda no canal, né, tropa? Ah, o Bruno falou, galera. O cara é editor do canal, né, mano? Já tem que obedecer, né, mano? O cara é editor do canal, né, tropa? Tem que obedecer, mano. É a mesa. É, demora por causa que é tabela, né, Bruno? Então vamos aqui, tropa. O editor falou, a água parou, tropa, né? O cara manda em tudo aí, mano. O cara que mela o cu da minicrip, o cara que manda no YouTube, o cara falou, a água parou, mano, né? Só se o editor não andar certo, eu quebro o editor no pau, né, mano? Também tem essa também, né, tropa. É, o jogo aqui ficou meio um cozinho de leão, tropa. O editor falou, a água parou, tropa. Né não, Brunildes? Vamos tirar essas bolinhas daqui para não é fechar a parada, tropa. Vamos fechar a parada. Se eu pegar essa bolinha, eu vou me dar mal com ela, né, mano? Vai não, maestro. Você é, o, você é o boi do cubranco, maestro. Vai não, maestro. Vai não. Joga aqui no pique do beruleibe. Baby do beruleibe. Beleza, certinho posicionamento. Mac Steel. Pega aqui agora, o bolão vai para lá em cima. Mais um gringo destroncado. Tchau, gringo. A telazista. Galera, a live não tem hora pra acabar, mano. Mas ajuda aí, mano. Charles Amaral, salve salve Charles. Como é que você tá, mano? Neurisvan, salve Neurisvan. Como é que você tá, Neurisvan? Você tá bom, mano? Vou tentar fazer 4 horas de live hoje também, tá, tropa? Pra ficar bom aí, tá? para vocês, mano. Vamos tentar fazer umas 4, 4 horas aí de live nessa conta aqui ou mais um pouquinho, mano. Charles do Amaral. Vamos lá, tropinha. Naquele pique. Deixa o likezão insano. Tamo junto, minha tropa. Coça, pode coçar a bola à vontade, viu? Não preciso ficar com preguiça, não. G.R. Word, Zídio. Vinícius Vini, salve Vini. Mikael, salve, Mikael. Um salve pro Mikael o Mito A branca aí, doido A branca, doido Perdeu o gringo. Aí não cai nem uma bola, gringo. Perdeu o padrinho. Pode sair, gringo. Vai dormir, gringo. Vai dormir que tá na hora, mano. Don't be wishy-nosey, all your wishy do, we, do, we, do we. Mm -hmm. Way Não all, no way. Tchau gringo, vai plantar batata, gringo É gringo, não se assuste não mano Bora abrir caixa, tropa. Rapaz do céu, peguei um taca ali, mano. Ganhamos um taca ali, Bruno. Bom, tem uns aí que já tá upado, né, mano? Você viu aí que já. Rianzinho, salve Rian. Galera, deixa o likezão insano, tropa. Matsuba, salve Matsuba. Não gostei, mano. Não gostei dessa jogada. Essas bolas pra acertar o cubes bicho. Ó, pelo menos eu dou um pacal nele, ó. ó. Olha <laughs> o que que eu fiz com o gringo, mano. Passou ainda, mano. Bola, bola, colado. Eita porra, meu irmão. <laughs> A bola... A bola colada, o cara consegue mandar aqui sem ângulo, velho. Você tá doido. Eu tava achando que a mesa era de tabela, mano. Eu tentei jogar forte pra posicionar, fazer a tabela aqui. Eu tava achando que a mesa era de tabela. Olha as ideias do maestro. Mas, bom, a mesa é de tabela, eu vou jogar forte ali, né? Aí eu pego a bolinha aqui, ó. Olha as ideias do maestro, mano. Mesa de 100k, satanás, né, mano? Deus me livre. Ah, vamos sair dessa nojeira aqui, mano. Folga dropada, hein? A saída era minha, hein, mano. A maioria dos leve alto, Bruno. Você pode ver, Bruno, que a maioria dos caras tá jogando no 100k, tropa. A maioria aí, ó. Você pode ver que a maioria tá jogando leve no, no 100k, não tá nem aí, mano. Salve, Soccer! Como é que você tá, Sokart? Você tá bom, mano? É outro que só joga pancada, mano. Mais um que só dá pancada no jogo, velho. Beleza, você tá jogando uma maravilha aí, meu amigo. Beleza, você tá jogando que nem um profissional, mano. Pena que você não tá, você não tá sabendo aqui, ó. Vai partir pro desespero agora, mano? Aí, ó. Você joga que nem um profissional, mano. Dá uma E é brasileiro, mano. Johnny, ó. Aê, Johnny. Onde você vai matar essa bola aí, Johnny? Só se for no teu toba. Perdeu, padrinho. Essa bola não passa, mano. Eita porra. Aí não, Jurobel. Aí não, Juro Melson. Juro Melson. Aí, não, juro meus Aí salve, Chiro. Fala, Chiro, cabeça de algodão, Jefferson Felipe. Salve, Jefferson. Deixa eu ver qual jogo está melhor aqui, família. salve Gustavo. Galera, o Bruno tá postando pix pra vocês, galera. Quem quiser ajudar o canal, tá? Galera, fica à vontade, ok, tropinha? Pessoal é desse jeito, você não quer só sal... Renan Pedroso? Salve Renan! Salve Superman! O Superman também tá aí naquele pique, né Superman? Aí você vai matar a preta, doido. Você parece que não tem cabeça, mano. O gringo, fela da puta, jogou certo, mano. Esses leve basta baixo tá doido para pegar anel também, né, mano? Os caras tudo doido para pegar porra de anel. Anel não, mas é os taco, né, mano? Se esse bolão corre mais, ele toma no, no pé do toba, mano. Foda, galera. Se você não pegar a saída aqui, você nem joga, mano. Vamos lá. Pode ser o leve que for, mano. Aí, ó. Não pega a saída, velho. É foda, mano. Atrasa tudo, mano. Atrasa o maestro na live. Atrasa o roubo. Atrasa tudo, mano. É uma saída para cada um, porra. Pode ver que o cara tá com sequência. Quer ver? Ah. O jogo, ele atrasa o seu lado, atrasa de todo mundo, né, mano? Porque o jogo é injusto, mano. Você não jogar, só os caras jogam, mano. É duro. Por isso que é complicado hoje em dia você pegar anel, pegar taca, essas coisas, por causa disso aí, mano principalmente o evento quando vem de nota, mano. Aí que rouba mesmo com força. Aí que o jogo fica bizarro na roubação, mano. Eu nem jantei ainda nada, mas estamos aí, estamos firmes e fortes. Ele tem que mexer aquela bolinha dele lá, senão ele não ganha não, mano. Aí, só na pancada, tropa. Insana ainda. Só pancada insana, mano. Aí, tropa, como é que pode, velho? Não tem como, galera. Aí, ó. Ficou um chocolate pro cara. Por isso que eu falo, tropa, não pega a saída, perde o jogo, mano. É desse jeito, mano. É pancada em cima de pancada e o jogo ajuda eles ainda. Aí, ó, não tem que fazer, mano. Você fica a noite toda jogando aqui e você não pega a saída, mano. Quer ver, ó. Não vai pegar a saída, ó. Pega um repetido ainda e você não pega a saída, ó. Fica olhando. Deus me livre. E o jogo ficou como? Naquele pique. O jogo ficou uma maravilha aqui para mim fechar esse jogo. Toma, gringo. Fela da puta. Toma. Achando que você vai ganhar de novo? Vamos lá, galerinha. Deixa o likezão insano, tropa. Deu uma upada boa já nesse estaca aí, mano. Tamo zindo, tamo zino, família. Emerson Martins, salve Emerson Marcelino, salve Emerson Marcelino. Bom, quem que nós pegou aqui, brasileiro, mano? Não, esse aqui é lá da Indonésia. Indonésia. Mostra o perfil da CC. Mostra o perfil da CC, mano. Daqui a pouco, Bruno. Perfil da CC, mano. Aí o perfil da CC, ó. <laughs> Galera, essa CC tá top, tropa. Tá ruim não, hein, mano? Total de ganhos, tá maior aqui. Sequência. Rono, dano hang. A porcentagem tá boa. Porcentagem boa dessa conta, tropa. Porcentagem dessa conta tá top, hein, mano? Não tá ruim não, hein, mano. Tá boa a porcentagem, viu? Porcentagem tá top. É, perdemos mais uma, né? Vai fazer o quê? Não, não perdemos ainda não, tropa. Ainda temos um respiro. Será que tá de hack essa, essa menina aí, velho? Será que tá de hack, Bruno? Ai, ai, ai. Ai, meu chito. Ai, Chito, vai devagar com essa linha sua aí, filha. Que chita é esse? Vai devagar. Vamos ver, acerta outra para nós ver. Vai para nós dar a denúncia, vai. Mais uma para meter a denúncia, vai. Mais uma, vai. Vamos ver. Vai, isso. Mais uma para meter a denúncia, vai. Vamos ver, vai. Mais uma. Ah, não ia meter a denúncia, mas nem vou. Matou a bolinha na cagada. Pode sair, But. Ah, vai embora, não sei o que você está fazendo ainda aí. Salve, Shiro. Oi, Ranildo. E aí, Ranildo. Como é que tá a mandioca lá, Ranildo? Você carpiu bem a mandioca do homem lá, mano? Luton. Salve, Luton. Não peguei saída de novo, família. Tá complicado pegar saída. Eu não sei por que que tá assim a CC do Hermes, mano. Mas tá foda pra pegar saída, mano. Eu acho que esses eventos que é bugado mesmo, né, mano? Eu vou te falar uma coisa, meu irmão. Ixi, mano. Ué, gringo, o que você que quer, mano? Bom, bem dizer, ele passou o jogo aqui, né, tropa? Esse miserável. Eu vou deixar essa bolinha por último aí, que eu vou tentar fazer uma tabela nele, mano. Primeiro acho que eu vou pegar essa bolinha aqui, mano. Tá fazendo uma tabela nesse gringo, tropa. Oh Deus, fudeuus, oh Deus. Oh Deus. Vamos tentar fazer uma tabela, viu tropa? Posicionamento estilo hack, que nem o Iranildo fala, né? Para fazer a tabela eu vou ter que encostar esse bolão aqui, mano. Beleza. Beleza, tropa. Vamos lá, tudo calculado. E aí, galerinha, deixa o likezão insano, tropa. O Bruno tá postando Pix. Quem quiser ajudar o canal, fica à vontade, tá, tropa? Tamo junto. Mano, não pega a saída conta do, do Hermes, mano. Porra, mano. Tá louco, meu amor, não pego saída de jeito nenhum, velho. O que, que é isso, tropa? Que jogo pilantra, né, mano? Aí começa a pilantrar demais, velho. Você não pega saída de jeito nenhum, cara. Sei lá, o jogo parece que é benzido, velho. Pá. Só dá saída pra gringo, mano. Estranho, viu, tropa? Estranho esse jogo, mano. Muito estranho, velho. Que não dá uma saída pro Brasil, velho. Rouba também que só desgraça, né, mano? Só dá saída pra esses países aí, mano. Brasil não dá não, mano. Nunca vi para roubar desse tanto. É só assim, galera, ó. Indonésia é os países que é mais privilegiado no oito bol, mano. Vocês podem ter certeza. Os países que mais ganham no oito bol, mano. Índia... Paquistanês, Indonésia e os árabes. Incrível, mano, o que que acontece. Mas, por isso que fica difícil a gente pegar qualquer tipo de coisa nesse jogo, mano. É, você foi com tanta sede ao pod, Gringo, que você esqueceu de uma coisa, mano. Que eu também jogo, viu? O Brasil também joga, meu amigo. Vocês estão achando que vocês vão ganhar tudo, né? Toda hora, toda hora. Vocês vão ganhar isso aqui, ó. Paulada. Tá mexão. Usando o efeito colateral. Usa o efeito Parolando aqui, já era para ele, mano. Aqui você faz assim, galera. Ah, fica aí, gringo, fela da puta. Eu ia fazer uma graça com ele. Sai não, praga. Bora abrir caixa. Bora abrir caixa, trapa. É nós, Amanda. Tamo junto, amor. Caceira, meu tropa? Beleza, aqui tá jogo, tá finalizado, né, mano? Horário eu te dê da passar, pra ver a vida correr, me mando de amor. John pode sair gringo, pode sair que você já perdeu, mano. Não tem esperança não, mano. Aqui a vaca foi pro brejo, mano. Aqui não tem que fazer, gringo. A vaca foi pro brejo, mano. E a vaca foi pro brejo, gringo. Pode sair, gringo. Se o maestro tá falando, o que você que tá na partida ainda, mano? Vá, bate embora. Vai embora, carnice. Eu tô falando para você sair, mano. Tá com esperança ainda de pegar o que aí, mano? Hum, Deus me livre. Vamos lá, tropa. Acho que demora pra achar um jogador agora, hein, tropa. Será que acabou o spray, mano? Eu <laughs> acho que eu já ganhei de todo mundo. Acabou o spray, mano. Barbaridade. Eu abri uma sequência até boa aqui, mano. Sequência de cinco agora, fora as outras, né? Salve Gustavo, vamos lá, Gustavo Galera. Quem deixou likezão na live, digita um tropa. Deixa eu ver quem deixou. Emerson Marcelino, tamo junto, Emerson. Vamos lá, galera. Quem deixou likezão, digita um tropa. Quero ver geral digitando um tropinha. embora. O like é muito importante. Alisson Santos, salve Alisson. Vamos lá, Trapinha. É muito importante você deixar o like, tropa. O YouTube tá notificando as lives para vocês sempre, tá? Valeu, Alisson. Obrigado pelo like. Deus abençoe, mano. Valeu, Mirtão do Caminhão. Tamo junto. Salve, Alisson. Salve, Mirtão. Valeu, Amanda. Tamo junto, amor. Valeu, Renan Pedroso. Daniel Santana, valeu Daniel, tamo junto, um salve para você, Daniel. Deus abençoe. Jonathan, salve Jonathan, obrigado pelo like, Jonathan, Deus abençoe. Rodrigo Nogueira, obrigado pelo like, Rodrigo, tamo junto. Tem que esperar o gringo jogar aqui cinco dias, mano. Até o tempo acabar tudo. Quando o tempo acabar, ele, ele joga, mano. O jogo dele é a marronzinha, mano. mano. Aí você vai matar a preta, hein, mano. Cuidado, hein, mano. Nossa, mas é umas lêndia, né, mano? O bolão passa no cu da, da bolinha Os cara é uma lendia, mano Os cara é uma lêndia, Umas lêndia viva, mano Ah, Deus me livre, mano Perdi a sequência, mano Não tem que fazer, tropa Não tem que fazer com esses cara aqui, não, mano Os cara tá tudo doido pra pegar essa porra esse taca aí, velho Tá foda, mano Vamos lá Bolão passa perto, não acha mais prema, mano. Olha a demora pra achar um play, ó. É a Índia, mano. Tá difícil achar um play, mano. A bolinha tá rodando demais, mano. A roleta. Olha o efeito. Olha o efeito banana lá embaixo. Nossa senhora, efeito banana, mano. Banana me lasquei que essa banana aí. Vou tentar arrancar essa bolinha dele porque eu não vou conseguir mexer ali, mano. Ai, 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 onde já viu isso? Mas tá bom, foi a jogada perfeita, mano. Pelo menos eu segurei aqui, ó. Não podia ter caído mesmo, não, tropa. Foi a jogada perfeita, mano. Só não pode dar pancada. Uh, isso, boa. Jogada perfeita, mano valeu brasileiro tamo junto mano foi a jogada perfeita tropa salve Alessandro mito como é que você tá boga de cabrito não peguei a saída de novo tropa e Alessandro como é que você tá você tá bom meu irmão Não pegamos a saída, mas estamos na luta. Seja bem-vindo, Alessandro. Tamo junto. O canal do Alessandro na descrição, hein, tropa? Dá aquela força aí pro Alessandro também. Tamo junto. Ah, oh, o coçação de bola, mano. É o Bruno, peguei o Bruno, tropa. Pegamos o Bruno coçando bola, mano. Brasileiro, viu? Vai, Bruninho. Deixa acontecer naturalmente, eu não vou me ver se chorar eu não se conseguir, o meu coração vai. Eita, demora pra posicionar uma bola. Vambora, padrinho. Ó a branca aí, doido. Ó a branca aí, Bruno. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus. Tem certeza que você não passa nada. Oh, Maria, Nossa senhora, tropa. Vai tomar no Costa se cai, mano. Ah, é trouxa mesmo. <laughs> se passa, hein, mano. Joguei forte demais, mano, essa bola. Canseira também, né, tropa? Bola para certinha, mano. Mas a bola bate na boca e não entra, mano. Nossa, mano, não pega a saída, mas Já fico louco isso aqui, mano. Podia ter dado uma paulada naquela bola lá. Mas eu resolvi bater com categoria, me lasquei. Mas vamos lá. O certo era é ter dado uma pancada insana. Meu Deus, que jogo feio, mano. Eu já te eu sei que não jogar essa bolinha aqui mano não sei se ela não vai cair mais sei que essa bola não vai cair deixar ele jogar mano um passa aqui ó Ô Bruno, na hora que der quatro horas de live você avisa, Bruno. Vou fazer quatro horas, hein, galera? Ok, ok, Gabriel. Passei o jogo pra ele aqui, tropa. Que o jogo não tá legal aqui, não, mano. Isso, gringo. Comete erros. Comete erros que dá gosta, mano. A gente joga no erro de vocês. Tá bom que você vai matar essa bola aí. Taco não tem essa força pra mandar ela, não, pra... oh. Não tá fácil, Bruno. Tchau, gringo. Salve, Renan. Johnny, salve. Cigarro, não, tropa. Quase quatro horas de live já, mano. Tô casista como? Naquele pique, velho. Bora abrir mais umas caixas, mano. Agora eu vou abrir tudo. esse estaco desses eventos Bruno tá onde mano deixa eu ver tá aqui né Bruno nesse estaco velho se eu não me engano é esse estaco aqui não é velho Deixar pra ele, o pá depois taca aí, mano. Sim, né, tropa? É galera, eu fiz quatro horas de live aí, mano. Ainda não, deixa eu ver a liga dele, como é que ele tá aqui, mano. Não era pra ter abrido, mano. Ele quase não joga também, né, mano? Dá pra jogar, dá pra jogar mais uma. Jogar mais uma, dá pra pegar mais uma, mano. para pegar mais uma ainda, é. Julia, Pequã Maria. Nossa Senhora, você não pode dar pancada nesse jogo, mano. Por isso que eu falo para vocês, galera. Não dá pancada no jogo, mano. Dei pancada para abrir o jogo aí, mano. Por isso que eu relato para vocês, nunca dá pancada no jogo, tropa. Nunca. Pancada pra você abrir jogo é essa branca, mano. Agora esse rapaz fica cinco dias para pegar uma bola, mano. Aí é osso. Salve, Gabriel. Daniel Santana, salve, Daniel. Vambora, fi. Joga logo, fi. Essa porra, mano. Meu Deus, que boot do caralho, velho. Cinco dias para jogar uma bola, velho. Ei, próprio desconhecido. E agora pra você matar essa bola aí para play. E agora para play. passe na paulada ainda, que nem louco. Deus me livre, mano. Aí para play. <laughs> Sai da partida para play. Sai da partida para play desconhecido. Só de raiva vou tentar finalizar na tabela ainda. Só de raiva, mano. Só de raiva vou tentar finalizar na tabela. Eu sou enjoado, mano. Tá de raiva, Bruno. Ah, fica aí, seu boot. Eu meto um... É, Bruno. Deu quatro horas de live já, hein, Bruno. Não aguento mais, tropa. Deixa eu abrir essa caixa, mano. Vou deixar pra ele aí, mano. Ah, galera, eu joguei muito já, mano, você é doido Galera, eu vou deslogar da conta dele aqui, beleza? Depois ele vê o que ele faz Beleza, Bruno? Vou deslogar da conta dele, quatro horas de live Galera, eu tenho que descansar também, tropa, beleza? Depois o Hermes Vê o que, é que ele faz, que se estaca aí Galera, obrigado a todos vocês, tamo junto Até amanhã, Deus abençoe, tá, tropa? Tamo junto, ótimo final de semana A todos vocês, obrigado a todos vocês Que compareceram na live, tá, tropa? Obrigado mesmo de carinho, tamo junto família, beijo aí, até a próxima live tropa, tamo junto, fui.